Fala, nação! Muito boa tarde a você que está ligado, ligada aqui na Flá TV. Está começando mais uma super transmissão e hoje é dia de Campeonato Estadual Feminino. Mais uma rodada, é a quinta rodada e mais um clássico. É o terceiro clássico consecutivo do Flamengo na competição. Vasco e Flamengo, daqui a pouquinho começando 3 horas da tarde, estamos aqui abrindo o nosso pré-jogo da Flá TV, já então começando mais uma rodada da Taça Guanabara, jogo que vai ser em São Januário, né, na zona norte do Rio, tarde de sabadão, e você vai poder curtir junto com a gente daqui a pouquinho essa partida. A bola vai rolar 3 horas da tarde, vem junto com a gente, já vai espalhando para todo mundo, participando aqui junto com a gente, que daqui a pouquinho começa esse jogão, mais uma rodada. Mengão que vem de empate em 0-0 com o Botafogo, jogou em casa na última rodada dessa Taça Guanabara, e segue invicto na competição, tá na terceira posição, e é um duelo direto hoje, hein? Vasco tá na primeira posição com 12 pontos, Flamengo tá na terceira com 10, então vai ser um jogaço daqui a pouquinho na Flá TV. Obviamente, eu não tô sozinho nessa, tô muito bem acompanhado com ela, Marina Damas, que vai trazer as primeiras análises, informações, então vem junto com a gente, Marina, seja bem-vinda e muito boa tarde. Boa tarde, Thiago, nação rubro-negra, bora para esse último clássico do Flamengo nessa primeira fase. Enquanto o Vasco vai para o primeiro clássico, enfrenta o Flamengo hoje, daqui a pouquinho a bola rola, o Flamengo já vai passar por essa sequência desses três clássicos. Venceu o Fluminense no primeiro deles fora de casa por 2-1, empatou com o Botafogo na rodada passada, na Gávea, um jogo que foi 0-0, um jogo de não muitas oportunidades, mas daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso. E hoje encerra, sim, esse confronto direto. Hoje precisa muito vencer, aquele jogo realmente que o Flamengo precisa vencer, se quiser assumir essa ponta da tabela. E, claro, ficar de olho também no outro clássico, Botafogo e Fluminense, porque é um jogo que nos interessa, porque o Botafogo está ali com o mesmo número de pontos. A gente está na terceira colocação, mas visa muito essa primeira ainda nessa rodada. Então tá aí, né? Um jogo então hoje que pode colocar o Flamengo na primeira posição, né? O Flamengo vencendo é um duelo direto, como falamos, o Vasco tá na primeira posição com 12, o Flamengo tá na terceira com 10 pontos, ainda tem que torcer por um tropeço do Botafogo aí também no meio do caminho pra gente poder assumir a ponta da tabela. E quem tá junto com a gente nessa, aqui nessa tarde de sabadão na Flá TV, é a nossa repórter Julie Santos, que vai trazer as primeiras informações diretamente de São Januário. Seja bem-vinda, Julie, e muito boa tarde para você também. Muito boa tarde, Thiago, boa tarde, Marina, e boa tarde para toda a nação rubro-negra. É clássico que a gente gosta, então é clássico que a gente vai ter, hein, Thiago, porque esse é o terceiro clássico seguido do Flamengo nesse Campeonato Carioca. Lembrando que as nossas meninas venceram o Fluminense lá na terceira rodada por 2-1, depois empataram com o Botafogo em 0-0 e agora enfrentam o Vasco fora de casa. Eu tô aqui diretamente do estádio São Januário. As nossas meninas já estão aqui, inclusive aqui, ó, me zoando, falando Flá TV é mais Flamengo pra você, porque o clima aqui é de concentração, mas as meninas estão leves também, estão querendo jogar esse clássico. E, Thiago, eu tenho uma informação aqui, não muito boa, né, mas pra passar pra vocês, é que o desfalque hoje fica por conta da Darlene, a nossa camisa 7, por conta de uma entorse no tornozelo. Ela que se machucou na partida contra o Botafogo, então a Darlene tá fora aí dessa partida. Flá TV é mais Flamengo pra você. Valeu, Julie, trazendo as informações. E uma informação triste, né? Por conta daquela lesão da Darlene no último jogo. A gente já ficou preocupado com aquela lesão, naquele 0-0 com o Botafogo na última rodada. E é um desfalque importantíssimo, né? A gente torce que seja uma recuperação rápida da Darlene. É uma jogadora que acrescenta muito nesse meio campo criativo, nessa última bola ali no ataque do Flamengo, inclusive contra o Fluminense ela marcou, ela e a Crivellari marcaram, né, em clássico. É uma jogadora que vem fazendo bons jogos, além de ser uma jogadora que realmente faz muita diferença, né, como eu acabei de falar, e vem fazendo bons jogos nesse Campeonato Carioca. É uma pena que a Darlene vai ser desfalque hoje, vamos ver como é que o Maurício projetou esse time, né? Colocou esse time a campo aí para esse terceiro clássico e a gente busca, como eu falei, esses três pontos e essa vitória. Importantíssimo, né? O Flamengo vencer é o terceiro clássico consecutivo do Flamengo nessa competição e numa sequência mesmo, né, Marina? As últimas rodadas realmente foram todas clássicos, né? Tivemos Fluminense, vencemos por 2-1, empatamos com o Botafogo em 0-0
E dois jogos fora, né, Marina? Tem esse detalhe também. Exatamente. A gente só contra o Botafogo, que foi o 0-0, né? Que foi dentro da nossa casa, que acabou sendo empate. E, claro, desejar pronta recuperação, uma breve recuperação para a Darlene, que com certeza está acompanhando a nossa transmissão. Esse é o detalhe da nossa Marina Damas. E você que está junto com a gente, ainda não conhece a Flá TV+, nela você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão. Vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio-torcedor do Mengão tem até 100% de desconto na assinatura mensal da Flá TV+. Então, não perca tempo, acesse flatvmais.com.br e aproveite todos os benefícios agora mesmo. Tá aí na tela, viva muito mais Flamengo. flatvmais.com.br. Como falamos aqui, a última rodada, o Flamengo empatou em 0-0, quarta rodada, contra o Botafogo, foi na Gávea. Temos os melhores momentos para a gente poder rodar aqui na tela da Flá TV. Vamos curtir então como é que foi esse jogo 0-0 lá na Gávea. Então, os lances da primeira etapa, um jogo que foi bem movimentado, né, Marino? 0-0. Acabou sendo um pouquinho, pode falar assim, mentiroso, né? O Flamengo poderia ter saído com a vitória, teve bola na trave. Mas esses são os primeiros lances, né? Poderia ter sido até um empate com gols, né? Nesse jogo. Mas o 0-0 acabou não retratando aí o que as duas equipes se movimentaram, né? A gente vai ver duas defesas em sequência da Bárbara, duas defesas boas. Essa daí, que a Daiane foi também providencial ali na bola para ela poder tirar, e a Bárbara com os pés acabou fazendo uma boa defesa. Esses foram as duas. Botafogo ainda chegou com um ataque perigoso também, ainda no primeiro tempo, mas essas foram as duas maiores e melhores chegadas da equipe adversária. O Flamengo foi chegar um pouco mais e um pouco mais perto no gol, mas pro final do primeiro tempo. O clima não estava bom nesse dia, estava chovendo muito, aí isso acabou atrapalhando bastante. Era o clássico que a gente esperava tanto ver, né, desses três. Eu acho que era o clássico que mais mexia ali com as emoções, porque essas equipes já se enfrentaram esse ano e terminaram empatadas também, 0-0 e 1-1. Então esse daí era o jogo que a gente queria muito ver gols. A gente acabou não vendo, mas tivemos algumas oportunidades. No finalzinho do primeiro tempo, foram as duas melhores oportunidades do Flamengo. Essa boa defesa da Kelly, com a finalização da Kailane. E depois também ainda teve essa daí, no finalzinho da primeira etapa, com a Duda. Que mais uma vez a Kelly acabou saindo bem para fazer essa defesa. O segundo tempo, ainda com o jogo, muita chuva, o campo também estava um pouco pesado, né, por conta da chuva, isso acabava dificultando. O Flamengo não teve tantas chances assim como o Botafogo. A melhor chance de todas, a gente vai ver daqui a pouquinho, que foi numa bola parada com a Jucinara, que sempre pega muito bem na bola, né, Thiago? E que pode ser uma arma, uma boa saída para um jogo desse tipo. Mas a Kelly saiu muito bem na defesa. E aí a gente está vendo as oportunidades do Flamengo, né? Um lance ali também de... Quase, né? O Flamengo fazendo gol, a bola ficou presa ali na água. O Botafogo ainda teve algumas oportunidades também. Essa foi por cima do gol. E essa que foi a jogada da Kailane com a Duda. Finalização também, que foi pela linha de fundo. E aí a falta que a gente tava falando, né? Exatamente. A Jucinara, ela sempre pega muito bem nessa bola, né? Mas aquele, ela... com um tapinha ali com os dedos, com a pontinha do dedo, ela conseguiu tirar, e essa bola ainda parou no travessão, então acabou esvalando ali no travessão e não entrou, mas poderia ter sido uma boa oportunidade, e principalmente num jogo que estava difícil de chegar ali naquele último terço, né, muito por conta do clima que apresentou no sábado passado. Ainda teve a última intervenção da Bárbara e o jogo terminou 0-0. Temos a classificação para a gente colocar na tela, como é que está a situação. Na tabela falamos aqui que o Vasco é o primeiro colocado, tá aí, ó, com 12 pontos, o Botafogo segundo com 10, por conta do saldo, tá na frente do Flamengo, tem a mesma pontuação do Flamengo em terceiro com 10 pontos também, Botafogo 16 de saldo, Flamengo 11, por isso, Botafogo tá na frente, isso é previsto em regulamento. Quarto lugar, o Fluminense com 9 pontos, em quinto, Duque de Caxias tem 3, Serra Macaense em sexto também com 3 pontos, 7, o Pérolas Negras com nenhum ponto conquistado, em oitavo, Tigres do Brasil também zerado. E aí, falando da tabela rapidinho, Thiago, a gente vencendo hoje, a gente chega a 13. Exato. A gente dorme na liderança, mas amanhã tem o clássico Botafogo e Fluminense. E aí, o Botafogo vencendo,
acaba ultrapassando o Flamengo. Então, além da vitória, o saldo de gols também vai ser um fator muito importante. É claro que a gente não sabe como é que vai ser amanhã, Botafogo e Fluminense. O Fluminense também pode ganhar, pode terminar empatado. Mas pensando em todas as situações, a gente precisa primeiro fazer o nosso papel de hoje, como a gente está vendo ali. Vasco e Flamengo, vencer, mas se puder vencer com um bom placar, melhor ainda. Exato, então tá aí os jogos dessa quinta rodada, Vasco e Flamengo, São Januário. Amanhã teremos Botafogo e Fluminense no Ronaldo Nazário. E depois os outros jogos que envolvem, né, as equipes de menor investimento. Então teremos dois clássicos nessa rodada número 5. Dois clássicos aí na sequência. E olha só, rubro-negros de todo o país, agora temos uma novidade para vocês. O Nação Sócio-Torcedor está com novos benefícios para você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar. Seja no Maraca ou em qualquer lugar do mundo, o programa oficial de sócio-torcedor do Flamengo quer fazer parte do seu dia a dia com vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. São benefícios para você viajar, pedir aquela bebida gelada, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todas as novidades e seja sócio-torcedor do Nação. Então tá aí, ó, a qualquer momento e em qualquer lugar. E o nosso sub-17 feminino também tá bem demais, hein? Jogou hoje com o Bangu lá em Moça Bonita e deu a volta olímpica com a Copa Rio na mão. Uma rodada de antecipação. E o jogo de hoje foi de festa e a gente tem aí imagens pra gente ver como é que foi essa festa do Mengão, campeão também no Sub-17, Marina. Campeão, campeão inédito, esse torneio inédito, assim como foi na Copa Rio Profissional, a gente teve na Copa Rio Sub-17 Feminina, o Flamengo que foi campeão invicto, venceu a primeira rodada 9-0 o América, depois empatou com o Rio de Janeiro em 1-1, venceu o Bangu por 3-0, isso no turno, e aí no retorno enfrentou essas mesmas equipes, venceu o América por 4-1, venceu o Rio de Janeiro por 5-0, e hoje enfrentou o Bangu, mas já estava, só era mesmo para cumprir, né, venceu por 7-0 e levantou a taça, muito bacana, as nossas meninas, Thay Arte com toda a comissão, todas as nossas atletas, parabenizar esse trabalho que o Flamengo venceu, que o Flamengo conseguiu conquistar, né, e que vem fazendo na base. Então a gente sempre bate bastante nessa tecla no investimento que a base do Flamengo no futebol feminino vem fazendo. Sub-17, na semana que vem tem estreia na Copa Rio Sub-20. Estamos com o Campeonato Carioca Feminino, então as nossas meninas estão a todo vapor. É, e hoje o Flamengo venceu o Bangu por 7-0. Então, nosso Sub-17, bem demais, né? Foram dois gols da Laís, Isabela Nunes, Kailane Vieira também marcou, a Sofia, a Liane e a Alice também marcaram. Tá vendo aí, inclusive, os gols da partida. É, o Flamengo goleando, vencendo. E a base também vindo muito forte no feminino. É, recentemente fizemos aí conquistas também do nosso futebol feminino na base. Inclusive, conquista histórica, né? A gente fez a transmissão da primeira conquista da base da história do Flamengo, né, Marina, no feminino. E a gente tá aí acompanhando esse crescimento também que vem do futebol feminino, que vem também na parte da base. Exatamente, ano passado, né, a Taça Unifute Diamante Pro, a gente esteve lá com a equipe Sub-20, era uma competição até a nível profissional, o Flamengo jogou com o time Sub-20 e venceu o primeiro título e conquistado dentro de casa, né, e hoje a gente podendo ver mais um título pra base feminina, que é o Sub-17, esse torneio inédito, o Flamengo conseguindo conquistar de forma invicta, ainda mais bonito, né, fazendo essa campanha de forma invicta, e a gente viu os gols aí das meninas, Alice, Kailane Vieira também, que tá fazendo muitos gols, e gols bonitos, inclusive, as nossas meninas estão com tudo. Exato, então o Mengão sendo campeão da Copa Rio Sub-17, parabéns para as meninas também do nosso Sub-17, a base voando e vindo muito forte também, esse nosso profissional já tá bem demais, nossa base também tá bem demais, também voando e conquistando taças. E olha só, chegou o canal de WhatsApp do Mengão, hein? E nele você fica por dentro de todas as novidades e ainda recebe absolutamente tudo em primeira mão. Para fazer parte do mais novo meio de comunicação do mais querido, é só apontar a câmera do seu celular para o QR Code que tá aqui na tela. Tá aí no cantinho, ó. Venha pro canal de WhatsApp do Mengão. E aí você tem todas as informações. E aproveita também, você que está chegando, você que está aqui
participando, tá aqui querendo mandar sua mensagem. Eu tô de olho aqui, ó. Tá de olho, né? Não, eu tô de olho no WhatsApp. Ah, então na transmissão não pode usar, mas aqui agora pode. Porque o quê? É, o WhatsApp do Mengão, sim, você pode chegar. Sim, tô de olho nas notícias é aqui, lógico. Thiago. Tem que ficar sempre atualizado. Aqui aconteceu alguma coisa, opa, já tem que atualizar a nação. Então por isso que eu tava de olho aqui no celular. A Marina tá sempre por dentro, né? Não tem jeito. Não passa nada pela nossa Marina Damas. Nem sinal de Wi-Fi. Nem sinal de Wi-Fi. E olha só, você pode participar com a gente, hein? Hashtag futebol feminino na Fla TV, tá aqui em cima da tela, né? A nossa hashtag. É, lá no Twitter, você pode mandar sua mensagem no Twitter. Manda lá aquele vídeo, aquela foto, aquela pergunta, né? Se você quiser perguntar aí pra Marina Damas, qualquer coisa, manda aí no Twitter, que ela gosta também de responder, né, Marina? Adoro, manda pra gente. Manda não pode só mandar pra mim, mas pro Thiago também, que ele adora responder. Pode mandar que a gente responde tudo aqui na Fla TV. Inclusive, a nossa Marina Damas hoje, como sempre, né? Não só hoje, né, Marina? Tá iluminada. Tô, né? Tá iluminada. Sempre tá iluminada aqui a nossa Marina Damas junto com a gente. E o PixBet pode te ajudar a ficar assim também. E temos aí um recadinho para você poder curtir. Se liga aí. Esse aí nasceu para brilhar. Tudo que ele joga, acerta. É o iluminado. Olha, eu vou contar um negócio. Eu vou na dele. O cara acerta tudo e ainda saca mais rápido na PixBet. É bet? Faz o Pix. PixBet do Brasil. Tá então, recado do Galvão Bueno. Trazendo aí pra você nessa tarde de sabadão, 2h48. Tarde nublada, né? O Rio de Janeiro hoje realmente todo nublado, né? O trajeto todo pra gente chegar aqui no estúdio do Ninho, né? Que fica em Vargem Grande, Zona Oeste do Rio, né? O caminho todo nublado. E você que acompanhando tudo com a gente na Fla TV nessa tarde de sabadão. E temos as escalações. Vamos então colocar na tela, colocar aqui a escalação do Mengão, como vem escalado o Flamengo, do técnico Maurício Salgado. Vamos lá então, escalação do Flamengo. Tá aí na tela, camisa número 1, Bárbara. Camisa 2, Mona Lisa. Na defesa, 3, a capitã Daiane. E a 27, Thaís Regina. Fechando a defesa, 81, Jucinara. Pelo meio de campo, 8, é a Cris, a 17 é a Thaísa e a 10 é a Duda. Lá na frente, 77, Isadora, a 6 é a Gisele e a 19, Crivellari, time do técnico Maurício Salgado, que tem as opções ali ao lado. Ó. 23, Carol Alves, 45, Agatha, a 4 é a Cida, 5, Kailane, 13, Nath Pitbull, 14, Núbia, 21, Gica e 26, Pimenta. Equipe, então, do Flamengo escalada e também com as suplentes, as opções do técnico do Mengão. Vamos à escalação do Vasco, como vem a equipe da casa. Vem com a camisa número 1, Bibi. A 4 é a Kayla. Na defesa, 3, Fabiane. A 2 é a Índia. E a 7, Pepe. Pelo meio de campo, a 5 é a Ju Pacheco. 6, Ladaga. 8, Andressa. E lá no ataque, 9, Marabá. 11, Maiara. E a 10, Sheila. Técnico Jorge Barcelos. E as opções do lado esquerdo, as opções que o Jorge tem para colocar no campo de jogo. Escalação do Flamengo com a ausência da Darlene, como já foi passada aqui pela Júlia Santos, né, por conta da lesão. E temos aí a Thaísa no meio de campo, né, Marina? O que você pode falar dessa escalação do Flamengo? Algumas alterações em relação ao jogo passado, nessa alteração da Darlene, que foi uma alteração por ordem de lesão. Mas o que você pode falar dessa escalação do Mengão? O que chama atenção é que hoje ele começa com a Crivellari, com a Isadora e com a Gisele, né? As três jogadoras que vão jogar lá na frente. Gisele que tá jogando lá no ataque. Vamos ver se ela vai jogar ali, provavelmente mais pela ponta, né? Vamos ver se ela vai jogar pela ponta esquerda, pela ponta direita. Como é que o time vai se comportar? Se vai jogar mais pelo meio também, em certos momentos ali ao lado da Duda, como a Isadora também pode fazer essa função. Tô curiosa para saber como é que vai ser esse ataque do Flamengo. A Thaísa provavelmente vai ser uma jogadora mais de contenção ali, jogar como uma segunda volante ao lado da Cris. Um pouquinho mais avançada, né? Uma jogadora que pode também chegar mais, avançar um pouco mais naquelas linhas. Mas eu tô curiosa para ver como é que o Flamengo vai entrar em campo com essas três jogadoras aí de ataque. A Isadora, a Gisele e a Crivellari. Em relação ao jogo passado, são duas mexidas, né, Marina? Entrando a Isadora no ataque e entrando a Thaísa no meio. Saindo a Darlene, justamente como já falamos, e a Kailane, né? Então a Thaísa e a Isadora ganhando essa posição hoje. É, e a gente fala, né, a qualidade do elenco do Flamengo. Né, você tira atletas de muita qualidade, no caso,
Kailane e a Darlene entrando, Thaís e Isadora. Então, o técnico vai mexendo, mas mantendo sempre a qualidade. É um trabalho novo, a gente já bate bastante nessa tecla nas nossas transmissões, e a gente também não sabe o que acontece durante os treinos, durante a semana, né? Às vezes uma jogadora pode se destacar um pouco mais, pode às vezes naquele estilo, naquele modelo de jogo que ele quer propor, acredito que vai ser um modelo de jogo ofensivo, porque isso é o Flamengo, e a gente precisa, além da vitória de gols também, para ficar nessa primeira colocação. A gente não sabe como é que vai ser o jogo de amanhã, né, de Botafogo e Fluminense. Botafogo está na nossa frente justamente por conta desse saldo de gols. O último jogo, a gente já teve esse jogo de confronto direto. Acabou cada equipe somando um ponto por conta do empate em 0-0. Mas a gente também tem que ver o que o Maurício trabalhou aí durante essa semana, né? Às vezes alguém acabou se destacando. E aí vamos, como eu falei, tô curiosa para saber como é que vai estar esse ataque aí, como é que vai ser essa formação. Quando o jogo começar, a gente vai poder desenhar um pouquinho melhor para a nação que tá acompanhando a gente. Exatamente, tá chegando o momento, 2 horas e 52 minutos, 3 horas da tarde, a bola rola e você já com imagens do estádio em São Januário, onde o Mengão entra em campo já, daqui a pouquinho. E olha só, bora mostrar a alegria de ser rubro-negro também no futebol feminino? Então siga o @ Flamengo Futebol Feminino lá no Instagram e fique por dentro de cada passo das nossas meninas da Gávea. Tá aí, ó, o QR Code também. Você é direcionado para poder seguir o perfil exclusivo no Insta do nosso futebol feminino, que tá com mais de 300 mil já, né, Marina? Já me desatualizei, né? Porque a última vez tava 300 e poucos mil. 313. Não sei como é que tá agora. 313 mil. Aí sim. Aumentar cada vez mais, né, Maria? Aumentar cada vez mais. Hoje, na conquista na Copa Rio Sub-17, nesse último jogo, o Flamengo venceu por 7-0 o Bangu fora de casa. Muitos conteúdos legais, comemoração, a arte de campeã, os gols que vocês acompanharam aqui na nossa transmissão junto com a comemoração. Tudo isso no perfil oficial do futebol feminino. Você vê antes lá, né, Marina? Se você sempre viu aqui, ligados. Você poderia ter visto antes lá. No e nossa, pode rever também. Pode rever também, só entrar óbvio lá no Instagram, seguir, exato, claro, se não estiver seguindo, e acompanhar todos os conteúdos. Perfeito, então é o detalhe da nossa Marina Damas. E já a nossa Julie Santos ouvindo o técnico Maurício Salgado, técnico do Mengão, antes de começar a partida. Você vai poder curtir também a palavra do técnico Maurício Salgado. E nessa manhã também, nessa tarde, na verdade, né? A gente tá acostumado fazendo jogos na parte da manhã. Tá rolando também o nosso Sub-15 e Sub-17, né? Rodada dupla lá na Gávea. Daqui a pouquinho a gente fala aqui, ó. Mas no segundo tempo já tá vencendo o nosso Sub-17. 4-0. Quem tá vencendo lá o Volta Redonda. Nossa, Julie Santos está junto com o técnico Maurício Salgado. Não é isso, Julie? Exatamente, Thiago, eu tô aqui com o nosso técnico Maurício Salgado, muito boa tarde, nosso terceiro clássico seguido, né? Primeiro vitória, o segundo empate e agora nós temos aí contra o Vasco. Eu queria que você falasse sobre essa partida de hoje, que o Flamengo vencendo dorme na liderança, mas além da vitória, que é muito importante, também é importante o saldo de gols, e hoje não temos a Darlene também, então eu queria que você falasse aí sobre isso. Boa tarde para todos. Eu acho que todos os aspectos aí alinhados são os importantes, né? Assim, a primeira importância é porque é um jogo que vale liderança, né? Em que pese o fato de não ter tido todos os confrontos, mas hoje o Vasco tem uma pontuação acima da nossa, então esse é o primeiro aspecto. Como a gente visa a melhor classificação no campeonato, hoje é um jogo que vale para nós 6 pontos nesse sentido. Acho que o segundo aspecto que você colocou também é a questão dos clássicos, né? E os clássicos eles nos definem, né? Então, o que a gente falou sobre o jogo do Botafogo, foi um jogo atípico, mas que a técnica foi meio de lado, a gente não conseguiu muito também ter a dinâmica tática por causa da condição climática, mas foi um jogo de entrega e vai nos moldando para quando a gente chegar em jogos de competição. E hoje é um jogo para isso, né? Mais um clássico. A gente tem que acostumar a jogar e ganhar clássicos, então isso é uma coisa legal para elas também. E a questão, a última, acho que essa é a questão de fazer um bom campeonato forte. A gente também tem uma rodada agora, né, Botafogo e Fluminense, mas a gente está muito focado em evolução. Né? O Flamengo tem claro seus objetivos, que é buscar o título. E para isso a gente tem que fazer jogo a jogo cada vez melhores. A expectativa é a gente fazer um jogo melhor do que os jogos que a gente fez, mas eu acho que a gente tem jogado melhor, tem evoluído, mas a questão é hoje fazer um grande jogo. Muito obrigada, professor. Bom jogo para vocês. Fla TV é mais Flamengo para você. Tá, então, técnico do Flamengo falando dessa partida também, dessa sequência dos clássicos, então, importante, né, Marina? É uma sequência, não sei
como seria para você, né? Se é pegar todos os clássicos numa sequência ou ir meio que intercalando ao longo dessa primeira fase, mas se pegar em sequência assim, você já mata tudo de uma vez, é, né? É, eu acho que eu sou dessas, Thiago. Prefiro matar logo tudo de uma vez. De pegar logo tudo de uma vez. O primeiro clássico, inclusive, no Campeonato Carioca foi Flamengo-Fluminense, né? Fluminense-Flamengo. Uhum. Flamengo venceu fora de casa, que foi há duas rodadas atrás. Mas eu acho que você já cumpre logo esses confrontos diretos e você só vai precisando fazer sempre o seu. É claro, num jogo, num campeonato em que o saldo de gols acaba ali sendo um fator decisivo, um fator determinante, nesses próximos jogos que o Flamengo já vai, que vai enfrentar, né, nesse restante aí dessa primeira fase do Campeonato Carioca, é preciso fazer muitos gols, assim como a gente fez contra o Serra Macaense, vencemos por 8-1, então isso realmente acaba sendo um fator determinante, mas o que mais me chamou a atenção e que eu gosto, né, em relação à entrevista do técnico Mauro Salgado, é essa questão da evolução, jogo a jogo. Ele falou, no contra o Botafogo ele não conseguiu entregar muito por conta da condição climática, isso acabou atrapalhando bastante o jogo, mas hoje a gente vê um clima bom, sem chuvas, então acho que tem tudo para ser um grande jogo disputado e que o Flamengo vai evoluindo junto com esse novo início de trabalho do técnico Maurício no comando do Mengão. Vamos nessa então, as equipes já em campo, já escalamos aqui inclusive o Flamengo, já escalamos também a equipe do Vasco, a arbitragem também está por ali, né, então já já começando a partida, são 2 horas e 57 minutos, bola que vai rolar às 3 horas da tarde, equipe já perfiladas, todo mundo se cumprimentando, aquele cumprimento, aquele respeito antes da bola rolar efetivamente. E o Flamengo que está escalado com a Bárbara, Mona Lisa, Daiane, Thaís Regina, Jucinar pelo meio de campo. Cris, Thaísa e Duda, Gisele, Isadora e Crivellari lá no ataque do Flamengo. Aquele cumprimento final das atletas do Mengão. Como a gente está vendo aí, você acabou de falar, Isadora, né? Nossa camisa 77, aniversariante do dia. Olha! E nada melhor para um aniversário do que uma vitória. E se puder fazer gol, então melhor ainda, né? Atacante vive de gols, então... A gente já deixa registrado aqui na nossa transmissão um feliz aniversário para a Isadora, nossa atacante, camisa 77. E aquela vibração positiva, Thiago, para ela marcar o dela. Exatamente, seria o combo, né? Seria a vitória, combo perfeito. E o gol também da nossa camisa 77. E aí, as capitãs das equipes. E a arbitragem também. Tá então na tela a arbitragem da partida. O Wallace Rogério Rufino de Lima, a Juliana Martins Gomes, Samia Kelly de Amorim Alves. E a quarta árbitra vai ser a Rosana Pereira Ruviaro. Está aí confirmada a arbitragem do dia de hoje, desse jogo, desse clássico daqui a pouquinho. Clássico dos milhões também no futebol feminino. Um final de semana de clássico dos Verdade. Milhões, né? Tanto e no feminino tem. E amanhã tem também no masculino, lá no Maraca. Amanhã tem no nosso... masculino também, e você vai poder curtir também na Flá TV, né, a transmissão em áudio, a partir de 1h30 da tarde na Flá TV Mais amanhã, e o sinal abrindo às 2 da tarde nos canais Flá TV, e a bola rolando 4 da tarde, transmissão em áudio com toda a equipe da Flá TV, mas aqui ó, é o nosso futebol feminino, vai começar daqui a pouquinho a partida. Aqui são as nossas meninas da Gávea. Meninas da Gávea. E o nosso Sub-17 fez 7-0 no Bangu, lá em Moça Bonita, né? A Copa Rio foi conquistada pelo nosso feminino sub-17. E no masculino, mas no sub-17, só que masculino, a gente tá vencendo também. É um super sábado aí com muitos jogos, né? A gente tá vencendo Volta Redonda por 4-0 lá na Gávea. Rodada dupla. Instante também. 3 horas da tarde também teremos o sub-15. Mesmo jogo, Flamengo e Volta Redonda. É a última rodada da Taça Guanabara, nessa primeira fase também. Do estadual, sub-15 também, sub-17 masculino. É tanto jogo, né, Marina? É tanta competição aí das... que o Flamengo tá envolvido. Muitos resultados, muitos gols, né? Muitas vitórias. Então a nação tem que se atentar aí pra poder acompanhar tudo, né? Tanto na base, ligado. Quanto no profissional, feminino, masculino. Então é muita coisa, né, Marina? Tem que ficar ligado nas transmissões na Flá TV, a gente passa tudo. Exato. Também nas redes sociais do Flamengo, para você não perder nenhum detalhe. Olha, aqui temos bola rolando em São Januário, a saída do Flamengo. E o Mengão no toque de bola
Já saindo aqui pelo lado direito, fazendo o lançamento. Primeiro corte, a bola sai pela linha de lado. O Mengão com a saída, já tentando o primeiro ataque da partida. E lateral já batido aqui pelo meio de campo. Bola que chegou com a Daiane. Pelo meio. Já tentando a primeira jogada do Flamengo. Bola com a Thaísa. Fez lançamento. Um bolão. Tinha o domínio. Lá na frente a Jucinara, mas foi marcado impedimento. O primeiro impedimento da partida. É o primeiro minuto. 45 segundos de bola rolando. E você já curtindo as emoções do Clássico dos Milhões. Aqui já batendo, já fazendo a reposição a equipe do Vasco. Bola que chega até a Thaís Regina. E o recuo até a nossa goleira Bárbara, que sai jogando. Bola com a Duda. Último toque da jogadora do Vasco. E a posse voltando para o Flamengo. Mona Lisa. Posição que chega na Thaís Regina. Toque com a Daiane. Flamengo ficando com a bola nesse início de partida. Um minuto e meio já de bola rolando. Terceiro clássico consecutivo do Flamengo na competição. Ainda estamos na primeira fase. Essa é a Taça Guanabara. E só recordando, né? Quem ficar na primeira posição leva a Taça Guanabara. Depois teremos o estadual. A disputa aí da semifinal. Depois a decisão. Então são duas taças em disputa. A tua raspada de cabeça. A Isadora ficando aqui com a Thaís Regina. Domínio bonito. Toca de lado. Bola com a Daiane. Acaba escapando e saindo pela linha de lado. Lateral que vai ser batido ali pelo setor direito de ataque do Vasco. O Vasco que vai liderando essa Taça Guanabara, mas tem aquele detalhe, né? O Vasco ainda não tinha jogado clássicos. É o primeiro clássico do Vasco nessa competição, teoricamente, né? E a gente tá vendo pelos números também. São jogos mais difíceis, os clássicos. E o Vasco enfrentou as equipes de menor investimento nesse início de competição. Aqui já temos quase 3 minutos de partida. Levantamento não, o passe foi mais curtinho. Agora a bola vem alçada, de perna canhota, ele desvia, a bola passa perto do gol. E sai pela linha de fundo, a primeira oportunidade da partida, Marina. Aquele jogo aberto, clássico, né? O Vasco também vai querer essa vitória dentro de casa nesse primeiro clássico. Como a gente falou, tá invicto na competição. Mas só para fazer um comparativo, o Vasco já jogou com duas equipes que a gente ainda não enfrentou. Foi o Duque de Caxias e o Tigres do Brasil. Venceu por 8-0, venceu por 6-0. E venceu o Serra Macaense por 4-0. Equipe, vai você. Daqui a pouquinho a Marina completa, levantamento. E vai ficando aqui com a Mona Lisa. Tranquiliza pelo setor direito, bola com a Duda. Passa bem pela marcação, Duda. Acabou tabelando com o atleta do Vasco, né? Atleta do Vasco deu uma interceptação para cortar. E ela voltou com a Duda. Jucinara, lançamento pela direita. Um bolão com a Cris Velar. Escapa um pouquinho o domínio dela. Mas ainda assim fica com o Flamengo. A Cris está pedindo, recebeu. Cris com ela, girou na perna canhota. Achando aqui a Mona Lisa. Levantamento, teve desvio parcial da defesa. Tá valendo tudo, hein? Tem duas atletas do Vasco caídas. E o jogo tá seguindo. Mais uma caída. E o jogo tá paralisado. E jogo encerrado lá no Sub-17, lá na Gávea. Vencemos o Volta Redonda por 4-0. Gols do Guilherme Gomes duas vezes. O Bill e o Germano. Então o nosso Sub-17 masculino terminando essa fase de classificação. Que é a Taça Guanabara, na segunda posição. Então tem a vantagem de mandar o segundo jogo das quartas de final em casa, né? Exato. Até a semifinal, né? Só uma hipotética decisão contra o Fluminense, né? Se o Fluminense for para a decisão, o Flamengo também. Aí o Fluminense decidiria em casa porque ficou na primeira posição. Mas se o Fluminense não avançar e o Flamengo seguir avançando, aí o Flamengo decide em casa.
E daqui a pouquinho sub-15, hein? Exatamente. E aí, só para completar a informação do Vasco, e aí venceu o Serra Macaense por 4-0, equipe que a gente conseguiu vencer por 8-1, e venceu também o Pérolas Negras. Pérolas Negras que tem sido o confronto aí um pouco de menos gols, né? Sofrendo menos gols aí dos grandes, a gente venceu por 4-1, o Vasco venceu por 3-1. Mas como aí voltando naquilo que a gente estava falando dos clássicos, né? O Vasco ainda não pegou nenhum clássico, a gente já pegou esses dois. Vamos ver hoje, vai tentar medir essa força com o Flamengo. O Flamengo que já venceu os dois jogos que disputou com o Vasco nessa temporada 2023 pela Copa Rio. Venceu por 3-1 e venceu por 1-0 naquele jogo icônico com o gol da Mariana Fernandes. É verdade, fizemos esse jogo aqui também. Jogo fora de casa, né? O Mengão venceu. Gol da Mariana Fernandes. Jogadora que, da base do Flamengo, fez o primeiro gol dela pelo profissional nessa partida. E foi um dia muito emocionante. Aqui tem lançamento pelo meio. Duda. Deu passe para a Jucinara, fez o lançamento. Procurando a Isadora, mas estava marcado impedimento. Esse lançamento buscando nossa 77. Ó, nessa chegada agora ao ataque do Flamengo, a gente já pôde ver até ali uma linha de três no ataque, com a Crivellari pelo lado direito, a Isadora pelo lado esquerdo e a Xcel mais centralizada. Vamos ver como é que vai ser essa disposição, se realmente o Flamengo vai se comportar assim. Fala, Juli, tem informação? Observar, né, o banco de reservas do Flamengo e quero destacar essas três aqui, que elas sabem que eu tô falando delas. Cida, Kailane e Núbia, que o quanto do lado de fora elas ficam nervosas, né? Igual a gente. Gente como a gente, né? Exato, aí o detalhe das atletas do Mengão, né, no banco. E a Júlia também trazendo, a Júlia, né, trazendo todas as informações diretamente lá no campo de jogo. Os detalhes todos com a Júlia Santos. Clássico é isso, né? Tem dessa. Mexe com as emoções, todo mundo fica nervoso. Todo mundo quer vencer. E todo mundo quer ficar no topo da tabela. E é um jogo que vale realmente a primeira posição. Né, a gente vencendo hoje. É um duelo direto, aquele famoso jargão, né? O jogo dos seis pontos. E vem o Mengão. Bola com a Crivellari, deixou. Isadora teve desarme. Tentava aqui a Cris ganhar mais uma. Só que o Vasco acabou levando a melhor. E segue com a bola. Tem lançamento de perna canhota. Mata. Legal aqui a jogada. A Jucinara volta pelo meio. Cris, bom passe. Levantamento. Bola vai ficando com a Jucinara. Olha o toquinho. A defesa da Bibi. Apareceu e finalizou para excelente defesa da Bibi. Olha, aqui tá caída a Crivellari. Nossa, camisa 19. Sentindo aqui a coxa esquerda. E o Flamengo com a melhor chance até o momento, a chance mais perigosa. Quase, quase pintando o gol do Flamengo. Esse ataque rápido. Finalização e a defesa da Bibi. Ei, Marina, excelente jogada do Flamengo, hein? Foi bem, né? O Flamengo, Jucinara aproveitou ali que a jogada tava... Seguiu. Aproveitou para concluir, só com um toquinho, né, com qualidade, a Bibi saiu bem na defesa, mas o Flamengo foi na resposta. O Vasco já tinha tido uma boa chegada, o Flamengo agora respondeu depois de um tempinho, né? E olha, oito minutos mais ou menos. Eu até reparei com cuidado, Marina, porque a Jucinara tá bem ali avançada, né? Ela tá mais pelo meio. Quando chutou ali, a Jucinara pelo lado direito, mas eu acho que a Gisele tá mais aberta, né, ali pela esquerda. Ali até pedindo a bola. E a Jucinara tá fazendo essa função mais no ataque, né, Marina? A real, Thiago, que eu ia até me consertar naquele momento que eu falei daquela linha de três, era a Jucinara que Exato, se apresentava verdade. Ali naquele momento. Eu ia até me consertar agora, porque era a Isadora aberta pela esquerda, a Crivellari pela direita, e quem se apresentava mais pelo meio era a Jucinara. A Jucinara jogando numa linha mais avançada, enquanto a Xcel, nesses minutos iniciais, vai fazendo essa lateral esquerda nessa parte mais defensiva. Novidade nesse time do técnico Maurício Salgado. Novidade, Jucinara mais avançada, né? Uma jogadora também capaz de fazer essa função. Finaliza muito bem. Quando aqui tentava o Vasco, desvio da Daiane e a bola saindo pela linha de fundo. E aqui na Flá TV você não perdendo nenhum detalhe. Tem novo escanteio, vem bola levantada lá pela direita, quase 10 minutos de bola rolando. Quem vai se posicionando é a 6, Ladaga. Quase 10 minutos de bola rolando. Ladaga na bola.
levantou de canhota, tem desvio, ficou na defesa do Flamengo. E já sobe o Mengão com Gisele. Bola ficando aqui com a Bibi. O jogo tá parado aqui nesse momento. Tem jogadora do Vasco caída. E aí no detalhe o técnico Maurício Salgado. Técnico do Mengão ainda nesse início de trabalho. Conhecendo cada vez mais as peças do Flamengo. E fazendo essas mudanças táticas, né? Como a gente já destacou aqui, a Jucinar, que é a lateral esquerda de origem, jogando bem avançada, né? Como tem jogado a Gisele, que também é lateral de origem. A Gisele vinha fazendo as duas laterais esquerdas, ataque, né? Né? E são as artilheiras do Flamengo na competição, né, Maria? São as artilheiras. Exatamente. Tem esse detalhe. Estão marcando gols. Estão indo muito bem. E saindo um pouco ali do que a gente estava prevendo nesse início de jogo, né? Até na formação ali do que a gente estava prevendo para o Flamengo iniciar. Vamos ver, provavelmente o Flamengo, a gente já viu nesses 10 primeiros minutos, né? 11, de muita movimentação. Mas vamos ver se vai ficar assim mesmo, como a gente está vendo. Crivellar agora caindo mais pelo meio. Aqui o jogo está novamente paralisado com 11 minutos e meio. Vai ter uma falta do Flamengo lá pela esquerda. E o Vasco tem algumas atletas que jogaram no Flamengo, né? Até recentemente a Ladaga, Marabá, que é a artilheira da competição, a Anne, né? Camisa Fabiane 9. Também. Fabiane, então. Jogadoras que já passaram também pelo Flamengo. A Anne até recentemente, né? Ano passado esteve aqui no Flamengo. Aqui tem bola levantada, hein? Jucinara na bola. Levantou, de pé na canhota, tem raspada de cabeça, Crivellar, cabeceou, vai sobrando, olha o gol pintando, evoluiu! Gol! É do Mengão! É dela! Isadora, aniversariante do dia! Fazendo após a defesa da Bibi. A bola sobrou. E a Isadora iluminada. É o dia dela. E sai o gol da nossa camisa 77. Aí de novo, ó. A bola sobrou nos pés dela. E ela tava ligada, bem posicionada. E parabéns pra nossa Isadora fazendo gol no dia do aniversário, mais um ano de vida. E fazendo um gol presentaço pra ela e também pra nação. Valeu, Isadora. É o Mengão. Orgulhando a sua nação no dia do aniversário, fazendo gol. Mengão tá na frente, Marina Damas. Olha, eu não queria falar nada não, hein? Mas a gente chamou esse gol, Thiago. A gente chamou, a gente falou, se puder fazer gol hoje, além da vitória, vai ser melhor ainda, porque a artilheira, a atacante, vive de gols. Ela queria provavelmente marcar muito esse gol. Eu vou até contar uma história de bastidor agora. Hoje mais cedo mandei uma mensagem pra Isadora desejando feliz aniversário. Falei, ó, acho que nada melhor pra uma atacante do que no dia do seu aniversário marcar. Marcou, tá aí, a gente chamou, a gente atraiu, vibração positiva é tudo, né? A gente atraiu esse gol e ela tava muito bem posicionada, né? As duas atacantes ali na frente. Crivellar finalizando, a Bibi defende no rebote. A Isadora marca esse primeiro gol. 1-0 para o Flamengo, tá na frente. Mengão vencendo. Gol da Isadora fazendo esse gol aos 13 minutos. E chegando aí ao segundo gol dela na competição. E também terceiro gol dela nessa temporada. Fala com a gente, Julie. Thiago, a Isadora que veio aqui no banco de reservas e cantaram parabéns. Foi recebida com parabéns para você aqui. Todo mundo cantando parabéns para ela. Muito legal, tá? É, e depois do gol, né, inclusive, né, Júlio, o pessoal ali batendo palma, né, fazendo aquela festa mais ainda, né, quando sai um gol é uma festa normalmente, mas hoje é uma festa em dobro, né, mas quem fica feliz com esse presente é a nação, é o gol que é feito pela Isadora aos 12 minutos. Então, Mengão vencendo, chegando a 13 pontos nesse momento e passando o Vasco, resultado excepcional para o Flamengo. A vitória hoje é fundamental para o Mengão ficar aí na busca pela primeira posição até o final.
Thiago. Fala, Julie. A nossa capitã Daiane ainda está recebendo atendimento, então nós, por enquanto, estamos com uma a menos. Mas ela, acho que ela vai voltar. Daiane, então, recebendo atendimento. Daqui a pouquinho, de volta no campo de jogo, quando tenta o Vasco. Chute de longe, a bola vai pela linha de fundo. E detalhe é o seguinte, ó, mantendo esse resultado, né, o Flamengo vencendo vai para 13 pontos, o Vasco fica com 12. Botafogo está com 10 e o Fluminense está ali com 9. Então talvez um resultado, né, o melhor dos cenários. Claro, sempre o Flamengo vencer aqui. A gente contar com a vitória hoje do Flamengo. E até quem sabe amanhã um empate, né? Para ninguém ali dar uma desgarrada, né? O Botafogo ficaria com 13 se vencesse. O Fluminense com 12. Então, saindo um empate amanhã, né, Marina? O jogo que vai ser com o mando do Botafogo. Amanhã, 3 horas da tarde, um empate talvez. Nada claro, mal, né? Claro, o Flamengo vencendo aqui. Nada mal, né? Nada mal, um empate aí, pensando em situação de tabela. Até porque o Botafogo vencendo, dependendo do placar, também passa a gente. Exato. Por conta do saldo de gols, né? Então, um empate seria bom aí. Vamos pensar aí no nosso primeiro, né? Como a gente sempre fala, nessa vitória. Por enquanto, vitória parcial do Flamengo. E recordando aí a nação, né? Ainda vai ter um Botafogo e Vasco. Também nessa reta final dessa primeira fase. Então, vai ter mais um clássico envolvendo essas equipes de cima. O Flamengo tá tendo seu último clássico hoje. E ainda vai ter mais duas partidas contra equipes de menor investimento. Então, teoricamente, o mais difícil aí já passando para o Flamengo, né? Os três clássicos em sequência. O pior já passando aí para o Flamengo. E depois vai ter dois jogos contra equipes de menor investimento. No caso, o Duque, Duque de Caxias, e também o Tigres do Brasil. Já pegou o Serra e também o Pérolas Negras. Que lançamento chegando com a Daiane. Tá de volta. Já recuperada a bola pelo meio com a Duda. Gira a Duda. Tem lançamento pela direita. A bola saiu forte. E a Bibi fazendo a defesa. E tá vendo realmente a Jucinar caindo realmente pela direita. Jogador que é lateral, jogando lá no ataque. Jogando, se adaptando nessa formatação, nessa função. E aqui bem demais a Thaís Regina, hein? Bem demais, ganhando a bola e depois levando a falta. 18 minutos, Marina Damas, quero saber de você. Tá curtindo o jogo até o momento? Placar merecido pro Mengão. Como é que tá sendo a sua visão nesses 18 minutos iniciais? Placar merecido, porque o Flamengo soube utilizar do que vem fazendo muito bem, né? Nessa bola parada. Aproveita muito nessas cobranças de falta, como foi agora, né? A jogada inicia numa cobrança de falta pro Flamengo, bola lançada na área e a Crivellari tenta na primeira. Acaba no rebote a Isadora conseguindo marcar o gol do Flamengo. O Flamengo tenta sair mais pro jogo, né? Tem até... vai tentando ficar mais com a posse de bola. O Vasco já não ameaça tanto assim. Tentou uma finalização no começo do jogo, mas depois já não é tão presente no ataque, né? Vitória merecida pro Flamengo, que soube usar dessa vantagem, dessa bola parada, que sabe fazer muito bem. E tem a Mona Lisa na reposição. Lateral, batendo a favor do Flamengo. Quem domina é a Daiane. Capitã, camisa número 3 do Flamengo, Thaísa. Bola recuada, recuperada pelo Vasco. Arruma, levou, caiu, mandou seguir o árbitro da partida, o Wallace. Mandou seguir, tem atleta do Vasco ainda caída. A Thaís aqui vai dominando a jogada, na verdade. A Isadora deixando com a Daiane. Gisele. Levantou a bola com a Duda. Sai bem demais o Flamengo. Gisele já deixa a marcação para trás. Lançamento buscando a Crivellari. Lá no ataque está marcado impedimento. Ataque do Flamengo, mas Mengão se saiu muito bem, né? Ninguém para a Gisele não, tá? Você viu ali que ela marcação ficou para trás, passou e foi levando ali para tentar achar a Crivellari, né? Que vinha se apresentando ali no ataque mais à frente. Mas a Gisele que está numa ótima fase. Voando, né? Seja como atacante, como lateral, bem demais.
Temos aí 20 minutos de bola rolando. Pouco menos aí da metade dessa primeira etapa. E quando a gente vai ter ali tempo técnico, né? Aquele momento das instruções. Os técnicos ali conversando com as suas atletas. E também o momento de beber aquela água também. Importante, o Mengão tá vencendo. Gol da Isadora, gol marcado aos 12 minutos, aproveitando o rebote da Bibi. E eu vou aproveitar, Thiago, já que tá na parada técnica, para trazer uma informação bem legal, porque a gente teve um observador técnico, né, do futebol feminino acompanhando uma seletiva lá no Amazonas, visitando uma aldeia indígena. Foi muito legal, foi o Felipe Alexandre, ele foi recentemente para o Amazonas, ele tinha o objetivo de observar essas atletas em uma seletiva lá na cidade de Carauari, que tem aproximadamente 50 mil habitantes, e lá, ele, quando ele chegou, é aquela frase, né, que tem lugar, Flamengo, flamenguista, rubro-negro espalhados em qualquer lugar do mundo, em todos os lugares do mundo, encontrou um povo muito apaixonado por futebol e pelo Flamengo, e aí tinham mais ou menos umas 90 meninas participando do processo na avaliação local. A gente está, inclusive, agora revendo ali o gol da Isadora, né, aniversariante do dia, e aí, dentre esse número, duas indígenas da aldeia Canamari. E aí o observador do Flamengo, né, pegou um barco, foi conhecer o local, que era 20 quilômetros da cidade que ele foi visitar, né, do local que ele foi visitar. E aí ele ouviu um depoimento muito emocionante durante esse trajeto, que era de um torcedor, né, apaixonado, lá no Rio Juruá, isso tudo lá no Amazonas, né? E ele disse, ele deu esse depoimento depois, o Felipe, né, falando que foi uma experiência ímpar. Ele chegou lá e viu tanto amor pelo Flamengo, então bem bacana esse relato que a gente trouxe. Flamengo em todos os lugares, não só do Brasil, como a gente viu no Amazonas, na selva amazônica, mas no mundo também. Então bem bacana o Felipe Alexandre lá, nessa observador técnico, né, do futebol feminino do Flamengo. Tá aí, então, detalhe da nossa Marina Damas, deixando você bem informado, bem informada aqui na Fla TV. Não, porque Flamengo nada. É isso, Flamengo, né? Flamengo é isso. É uma paixão nacional, todas as partes do Brasil. Mais que um clube, religião, raça, amor, paixão. Como diria o nosso Emerson Santos. Que alegria ter a sua companhia. Ele que tá lá nos subs, né? Tava lá no sub-17, né? Na Rua 17, né? O sub-17. Vitória 4-0 em cima do Volta Redonda, e agora tá rolando sub-15 com o nosso Blue Thierry Lima. Já comemorou muito lá, aqui já evoluiu mais uma é vez, a gente quer que evolua mais. Que evolua mais pro ainda. Pro Flamengo. Pro Mengão fazer mais gols, fazer um resultado maior. Lançamento com a Duda. Deu um sprint ali pra tentar chegar nessa bola. Último toque foi da atleta do Vasco, mas teve uma falta de ataque da Duda. Falta em cima da Kayla. Sentindo ainda. Só atualizando, sub-15, 0-0 ainda na primeira etapa, 12 minutos de jogo, apenas começando. Também Flamengo e Volta Redonda, última rodada dessa fase de classificação. Mengão que está jogando a sua quinta partida na competição, vem de empate em 0-0 com o Botafogo, jogando em casa no último sábado. Na Gávea. E aqui vem Flamengo. Duda. No passe por dentro. Chega a defesa cortando. Mais um corte. Bola pra cima. Melhor pro Flamengo. Bola com a Duda. Tocada por trás. O desarme foi feito. E o Flamengo desarma também com a Jucinara. Bola pelo meio com a Cris. Foi tocada. Falta em cima dela. Mengão que iniciou a rodada, Thiago, na terceira posição, mas tá chegando a liderança. Fala, Julie. Nesse momento, a gente consegue ver o técnico Maurício Salgado um pouquinho mais nervoso aqui na beirada do campo, cobrando bastante o time. Esse é o detalhe, Mengão vencendo, mas mesmo assim, a cobrança, manutenção dessa atenção também importante, né, em todas as partes do jogo. Tá um detalhe da nossa Julie Santos. E aqui tem falta a favor do Flamengo. 22 minutos. Sempre elas, né? Jucinara de perna canhota.
Mona Lisa também aparecendo de perna direita. Jucinara bateu direto. Jucinara espalma, Bibi. Jogando pela linha de fundo. Não tem distância também para a nossa Jucinara, batida de muito longe. E a Bibi espalmando, escanteio a favor do Flamengo. Chance de fazer o segundo. Chance do Mengão ampliar, ficar mais de boa na partida. Quem tá na bola é a Mona Lisa. Pé na direita, lateral do Flamengo. Indicação de jogada ali, hein? Jogada combinada. Levantamento nas mãos da Bibi. Segurou e não soltou a camisa número 1 do Vasco. Mengão com esse gol, tá chegando a 15 gols na competição. 12 gols de saldo, apenas 3 gols sofridos o Flamengo. E passando aí dos 80, mais de 80% de aproveitamento na competição. Chegando à quarta vitória, tem apenas 1 empate em 5 jogos. Aqui a Bárbara está posicionada do lado direito do seu gol, né, da sua baliza. E o Vasco tem uma falta aqui pelo lado esquerdo. Quem está se posicionando é a Ladaga, camisa 6, ex-atleta do Flamengo. Também ali, pertinho. Parece a Andressa. Para fazer esse levantamento, duas atletas do Mengão na barreira. Duas do Vasco decidindo quem que vai bater. Ladaga na perna canhota. Levantou, viu, baixinha. Chega a defesa do Flamengo cortando. Tá botando a Jucinara em velocidade. Acabou não chegando. Tem mais um lançamento. Por cima, ganha o Flamengo. Crivellari mais uma vez de cabeça. Isadora. Lança mais uma bola que fica viva pelo meio. Aí o lançamento feito. Domina tudo aqui, ó. Daiane. Opa, falta. Falta em cima da Daiane. E lá no sub-15, Levi fazendo 1-0 pro Mengão. Zagueiro artilheiro, não tem jeito. Tava com saudade do gol de gol dele, né? Aqui no Carioca ainda gol, não, né? Tava aparecendo, mas na Copa Rio foi o artilheiro do Flamengo sub-15 com 6 gols. Como faz gol, né? Nossa, será que foi de cabeça? Eu imagino que possa ter sido, hein, Mariana? Porque... especialidade da casa. Especialidade. Como faz gol, né? Nosso zagueirão. Levi, 1-0, Mengão. E eu fiquei aqui aguardando. Achei até que ele tinha dado o cartão, mas ele tava levantando ali uma caneleira, né? Que acabou sobrando nessa última jogada. O árbitro do jogo ali indicando, né? E, Thiago, enquanto isso, Jucinara veio aqui falar com o nosso técnico. Teve aquele papo... aproveitando o jogo parado. Deve ser algum ajuste de posicionamento. Ou algum outro detalhe também, né? Pode estar observando da equipe do Vasco. Tentar mais algum tipo de jogada, quem sabe. Explorar mais um lado do que o outro. E ali no campo também, né? As atletas vão tendo aquela percepção. E esse diálogo é legal, né, Marina? A atleta chega ali... conversar pode ser, né? Uma questão de ajuste do próprio Flamengo ou de explorar alguma situação em cima do Vasco. Com certeza. Esse momento, né? Esse momento para conversa com o técnico ali, para ajustar, para alinhar. Hoje a gente vendo a Jucinara jogando bem avançada ali, caindo muito ali pelo lado direito. A gente já viu em alguns momentos, né? Pelo lado direito de ataque. É o momento ali para pausa e para conversa com o técnico, para ajustar tudo que precisa ser feito e o Flamengo sair com essa vitória, né? Já conseguiu esse primeiro gol, mas pode mais. Falta em cima da Marabá. E o gol foi assim, ó. O gol lá do Levi foi justamente de cabeça. Jogada do Dieguinho, que é um jogador também que dá muitas assistências. Levantou na cabeça do Levi fazendo. Então a Marina... olha que eu não tinha nem visto, hein? Cantou a jogada, né? Como é que foi o gol? Nem tinha visto. Mas tá aí, gol de cabeça então do Levi. Também vencendo o Volta Redonda do nosso Sub-15. Um dia importante aí pro Flamengo, hein? De muitos jogos. Olha a bola levantada. Tenta o Vasco, finalização, sai pela linha de fundo. E até o momento só de vitórias, né? Vencendo o Sub-17 masculino. No Sub-17 feminino, tá vencendo aqui no profissional feminino.
venceu no Sub-15 também, então um fim de semana de muitos resultados positivos, que amanhã também seja, né, Mariana? Com certeza. Super sábado hoje e amanhã, Flamengo e Vasco pelo profissional masculino. E aí pra fechar o super final de semana, né, de Flamengo. Inclusive, o time do Flamengo já tá aqui no Ninho do Urubu treinando. E a nossa Marina vai mostrar todos os detalhes logo mais, né? Não tudo, né, Marina? É também... Só aperitivo, né? Só um pedaço aí do treino. Não pode realmente facilitar. Mas vamos fazer assim, tudo que a gente puder mostrar, a gente vai mostrar e vocês fiquem ligados. Gostei, Marina. No conteúdo gostei. A partir das 21h aqui na Flá TV. Com a nossa Marina Damas. Tá aqui junto com a gente na transmissão. E vai estar mais tarde também no treino. Não estranha, então, se você ver a Marina aqui mais cedo e também mais tarde. Ela vai estar nessa cobertura também. Joga nas 11, nossa Marina Damas. Ela faz o seguinte, ó, ela comenta, ela faz a reportagem do treino, né? Fazendo essa cobertura e também apresenta aí o Análise Flá TV. Segunda-feira vai estar cheio esse análise, hein? Vai estar cheio, com assim muitos resultados. Gosto. Muita coisa para analisar. Junto com o nosso Bruno Pet. Vem o Mengão pela direita, bola com a Mona Lisa. Lançamento que fica com domínio da Kayla. Foi derrubada, falta em cima dela. 29 minutos, Mengão vai vencendo. Ele gol marcado pela Isadora aos 12 minutos. Isadora que é uma das novidades do Flamengo no jogo de hoje. Hoje no lugar da Darlene, né, por conta de uma lesão da Darlene. A gente torcendo que ela possa voltar o mais rápido possível. E outra mexida foi no meio, né? Saindo a Kailane e a Thaisa ganhando a posição. E aqui tem lançamento. Bola com a Isadora. A bola fica nas mãos da Bibi. Isadora também que é aniversariante do dia. Completando mais um ano de vida. E quem também faz aniversário hoje é o ex-atacante Alcindo. Também... Parabéns a ele, muitas felicidades. Aqui vem levantamento pela esquerda, Jucinara bateu em cima da marcação, a bola sai pela linha de fundo. Escanteio, Alcindo que em breve vai estar aqui no Cadê Você, hein? É, o programa da Flá TV+. Entrevistamos ele. Faz seu jabá, então. Então, tem que fazer aquela propaganda, né, Marina? Cadê Você? A gente localiza os jogadores, né, que passaram pelo Mengão. Você está se perguntando onde está hoje em dia. Então, lá na Flá TV+. Cadê Você com Alcindo? É, o nosso Alcindo, que ídolo lá no Japão. Ele que... Estão me cantando aqui que ele fez dinheiro lá no Japão, né? É, ele jogou lá no Japão, né? Saiu aqui do Flamengo, foi pro Japão também, né? No Kashima. E fez dinheiro lá vendendo perucas. Nosso Alcindo, né? O Zico que conta essa história também do Alcindo, que vai estar em breve aqui no Cadê Você. E hoje em dia... Já dando um spoiler, pequeno spoiler, ele trabalha com essa parte de fazendas, né? Ele tem essa parte lá onde ele mora, né? Lá no Paraná. Então, é um pequeno spoiler pra não também dar, entregar tudo, né, Marina? Pra a nação poder isso acompanhar. Aí, já em falou. Breve vai estar lá. Já falou. Então, já deu um spoiler, que se a galera quiser acompanhar mais, só na Flá TV+. Exato. Não tá nessa parte do futebol. Ele enveredou pra outro lado. Aliás, né, assina a Flá TV+, né? Hoje teremos, inclusive, o programa Eternos, né? Contando a história do ex-goleiro Zé Carlos. Zé Grandão, campeão brasileiro de 87. Então, programa também muito especial que só tem na Flá TV+. Temos vários depoimentos. Apresentação da Luana Trindade. Então, assina lá a Flá TV+, conteúdos exclusivos. Remengão pela direita. Bola com a Duda. É uma recuada, bola que chega... Para a Mona Lisa, Mengão controlando nesse momento o resultado. Buscando esse segundo gol que seria importantíssimo. Pelo meio, quem recebe é a Thaisa. Ela até que faz o papel de mais de primeira volante, né? Essa era a dúvida antes do jogo começar, se seria a Cris, se ela jogaria ele um pouco mais avançada. Mas com a Jocenara um pouco mais avançada, né? É ela que vai fazendo esse papel e a Cris vai jogando mais pelo meio. Aqui tem lançamento, ficando com a Daiane. Mais avançada, mais pelo meio, mas mais avançada no caso.
Detalhe aqui da Marina, temos então essa disposição tática do Flamengo sendo toda destrinchada pela Marina. A Thaísa vai ajudando naquela saída de bola, né? Construção do Flamengo, né, pelo meio de campo. Jogadora também de muita qualidade. A bola recuada. Chegando aqui pela esquerda com a Ladaga. Duda deu um bote, mas acabou cometendo a falta. Tá sentindo ainda a Ladaga. Reta final dessa primeira etapa. Mengão vencendo. Ficou marcado aos 12 minutos. Isadora fazendo o gol do Flamengo, que vai dando mais 3 pontos importantes para o Mengão. Chegando a 13 nesse momento. Se vencer, dorme na liderança. O jogo do Botafogo só amanhã. E um clássico, né? Então, tudo podendo acontecer nesse jogo Botafogo e Fluminense amanhã. Bola que chega aqui com a Kayla. Achando a Ladaga pela esquerda. Lançamento. Quem antecipou foi a Thaís Regina. Duda, bonito giro, ficando a bola com a nossa camisa 10. Toque curto com a Thaísa. Tá jogando rapidamente o Flamengo. Pelo meio, Crivellari. Acabou errando o passe. Antecipa e ganha. Andressa. Só que por cima, Crivellari foi lá e ganha de novo pelo Mengão. Gisele. Tava com a bola, mas teve um choque, né? Um encontrão pelo meio. E a atleta do Vasco levou a pior, né? Naquela cabeçada da Crivellari por cima. A atleta do Vasco tá caída e vai ter atendimento. Até chamou, né, a equipe médica do Vasco para ter esse atendimento. O árbitro do jogo, o Wallace. Aí vai ter aquele atendimento, né? A atleta tá ali caída. Aquele momento também das atletas do Flamengo irem lá conversar com o Maurício, né? Acho que o jogo deu... Não tá tão bom assim, né? Tecnicamente, o Flamengo ainda não tá conseguindo encontrar esse espaço para chegar uma forma mais efetiva lá no ataque. Acaba perdendo essa bola aqui no meio-campo. O Vasco também não avança as suas linhas, não chega no ataque. Acho que deu uma baixada, assim, tecnicamente. Bom que o Flamengo já conseguiu esse primeiro gol nessa primeira etapa, né? Já vai saindo com essa vitória parcial por enquanto. O Vasco não é uma equipe que ameaça, mas acho que pode melhorar isso ainda nesse primeiro tempo, nessa reta final. Vai recebendo atendimento, vai ter que sair do campo de jogo, né? Já que a equipe médica entrou, então a posse vai voltar para o Flamengo, já que estava com o Flamengo essa bola. Vai ter bola ao chão. Bola com a Daiane. Flamengo pela esquerda. Da esquerda para a direita, na verdade, aqui com a Mona Lisa. Thaís, lançamento. Quem dominava ali era Isadora, né, no lançamento que vem de trás. Mas foi marcada uma irregularidade no ataque do Flamengo. Quem vem com ela é a Fabiane. Achando aqui a Índia. Passe errado pelo meio. O Flamengo tentava recuperar, mas acho que foi lá e ganhou de novo. Só que no lançamento, a Thaís Regina faz o corte. Ladaga. Tentou girar a Mona Lisa. Na roubada, ganhando pelo Flamengo. Recua até chegar na Thaís Regina. Daiane. Tá dando aquela cadenciada o Flamengo. Fez o seu gol aos 12 minutos. Tirando aquela jogada inicial do Vasco, né? Não, daqui a pouquinho eu falo. Lançamento com a Duda. Tentou avançar. Bibi. Caiu a Duda. Pediu pênalti. Mas mandou seguir o Wallace Rufino. Não ameaçou mais o Vasco, né? É, depois daquela, daquela chegada. Cris batendo de longe, Bibi fazendo a defesa, encaixando aquela jogada que foi logo nos primeiros minutos, né? A bola passou perto do gol do Flamengo. Acho que tinha 3 minutos, mais ou menos, foi bem no começo do jogo. Você Depois vê... disso? É, e você vê que a Cris e a Thaísa vão fazendo essa inversão, né? Hora a Thaísa avança mais, a Cris ajuda mais ali na saída de bola, hora a Thaísa faz essa saída de bola, vão fazendo essa troca ali de posicionamento.
Tentava avançar aqui pela esquerda e vai ter falta marcada. Cartão também assinalado. Amarelou, Thiago. Foi para a Mona Lisa, né, Julie? Sim, Mona Lisa, camisa 2 do Flamengo. Então, cartão e uma falta mais pesada, não, uma falta mais dura aí da Mona Lisa em cima da Ladaga. E o cartão aplicado. Primeiro do jogo, né? Poucas faltas na partida. O jogo tá bem controlado pelo Wallace Rufino de Lima. E aqui vai vir levantamento da Ladaga. Atravessou aqui toda a parte da intermediária de ataque do Vasco, mas o Flamengo retoma essa bola com a Cris. Quando ela tentava girar, a bola acabou saindo. Então, lateral a favor do Vasco. Lateral já batido, antecipa a Thaísa. Isadora já gira, indo pra cima. Vem o Flamengo com a Jucinara. E aí mais uma recuperação do Vasco. Só que aí o corte saiu pela linha de lado. Nova posse pro Flamengo. 39 minutos, Marina Damas. Temos aí um jogo. Nesse momento, tá ali a feição do Flamengo, né? De tentar fazer esse segundo gol logo e ficar mais tranquilo na partida. Tá no toque de bola, esperando ali o momento certo, né? É, acho que pode até trabalhar um pouco mais essa bola quando tem a posse, sabe, Thiago? Não fazer, às vezes, essa ligação direta ali de uma forma muito rápida. Acho que dá para trabalhar um pouco mais essa bola. A gente vê que com a ausência da Darlene hoje, por conta de uma entorse, né? Hoje ela é desfalque. Esse setor criativo, né? Esse meio campo está faltando ali um pouquinho para o Flamengo. Acho que está faltando o Flamengo criar mais jogadas por esse setor do campo para poder chegar ao ataque. Vai, ia tentando chegar agora a Cris que vai se aproximando muito do ataque, né? Teve um certo momento ali do jogo até que ela recuou um pouquinho, mas é uma jogadora que vai jogando um pouquinho mais avançada como uma segunda volante ali, tenta ficar ali ao lado da Duda. É, o Flamengo está tendo dificuldade um pouquinho nessas jogadas mais criativas, né? Então acho que é isso que falta para o Flamengo. Tem a posse de bola, por muito tempo nesse primeiro tempo teve essa posse de bola, mas não é tão efetivo. 40 minutos dessa primeira etapa. Bola com a Daiane. Pisa, bonita jogada. A Daiane de habilidade. Passando pelo atacante do Vasco. Boa bola da Daiane. Isadora levantou, buscando a Gisele. A bola corre um pouquinho e sai pela linha de fundo. Mais uma jogada diferente, hein, Marina? Que começou na saída da Daiane. Acelerando esse jogo rapidamente. Que você falava, né? Da questão do toque de bola. E funcionando mais rápido, o Flamengo chega também mais rápido ao ataque, né? É, tem essa forma de chegar, né? Acho que o Flamengo estava tentando muitos lançamentos que não estavam funcionando. Dessa maneira ali, acabou não concluindo a jogada, mas pode ser sim uma forma, a partir do momento em que a Daiane ou a Thaís Regina saem, dão esse início, né, nessa jogada. O Flamengo encontrou jogadas assim de gol contra o Serra Macaense. Contra o Serra Macaense, é claro. Um time inferior, né, em relação ao investimento do que a equipe do Vasco, mas pode ser uma boa saída. Duda, recuando até a Thaís, bola pelo meio, passe errado e agora temos mais uma atleta pendurada, hein? Thiago! Fala, Julie! Cartão amarelo para nossa camisa 27, Thaís Regina. Foi um pisão, né, após a antecipação do atleta do Vasco. E o cartão na tela, inclusive, Thaís Regina também pendurada na partida, assim como a Mona Lisa. Então, temos duas atletas. Defesa, né? Falar exatamente esse detalhe, né? Duas atletas defensivas, né, do Flamengo, que estão ali sempre no combate. Então, a gente ficar de olho nessa parte aí do cartão. Bola aqui com a Cris. Antecipa e ganha atleta do Vasco, mas antes, Thaísa com ela. Crivellari no lançamento, buscando a Jucinara, mas antes chegou a Índia. Toque aqui da Jucinara, tentou ganhar. A bola não tinha saído, não, mas tinha saído sim. Eu tenho a impressão que a bola não tinha saído nesse toque da Jucinara, mas
havia saído então posse da equipe do Vasco. A Mona Lisa tá amarelada, lembrando que no banco a gente não tem lateral direita, né? De origem, mas... Olha o Flamengo roubando a bola, Cris ganhou, recebeu, fez o passe pro lado. Quem recebeu aqui era a Isadora, devolveu, com a Cris girou de canhota, Bibi defende, não solta. Antecipou, ganhou o Flamengo. Peço até desculpas, Marina, não, tava aqui tava no ataque, complementando a sua informação, mas a Cris foi muito esperta nesse lance, ô Marina, roubando essa bola, né? E o Flamengo quase fazendo gol, jogada boa do Mengão. Eu ia ver se ia dar continuidade ali. Eu fiquei aqui também aguardando, mas agora podemos completar, Marina. Foi bem, como eu falei, né? Cris jogando ali um pouco mais avançada em certos momentos do jogo. Foi importante agora. O Flamengo não finalizava há um tempo. Acho que desde aquela bola parada na falta da Jucinara, até então o Flamengo ainda não tinha depois conseguido finalizar. O Vasco também não. Mas por isso que eu falava que era um jogo abaixo tecnicamente, né? Por muito tempo ficou assim, por mais que o Flamengo... tenha mais a posse de bola nessa primeira etapa. Só concluindo a informação anterior da Mona Lisa, que tá amarelada, mas caso ele precise fazer alguma substituição, a XL pode jogar para esse lado direito, fazer essa lateral direita. Tem a Jucinara também, né? Que é lateral esquerda, mas caso seja preciso esse improviso, também temos essa opção. Aqui pela direita subia... o Vasco, mas o Flamengo rouba mais uma vez essa bola. Gisele caiu. Último toque da Gisele. Lateral que vai ser batido pela equipe do Vasco. Essa jogada da Cris, inclusive, ela pressionando ali, né? Foi até um erro ali da saída do Vasco, né? A Bibi tenta sair ali e a Cris vem por trás para pressionar. Me lembrou muito aquele gol contra o Madrid, clube de futebol feminino, amistoso que o Flamengo jogou nessa temporada, 3 amistosos, né, na Espanha. E um dos gols do Flamengo, nesses jogos, foi dessa maneira. A Cris pressionando ali a saída de bola e a Crivellari, né, conseguindo marcar naquela partida. E aqui vem o Vasco, o passe foi feito, chega, Daiane! Jogando pro lado. Daiane cortando pelo Flamengo aqui. Corta a mão a equipe do Vasco. 3 minutos de acréscimo. Sobe o Flamengo lá pela esquerda. Mais 3 minutos. Vamos até 48. Bola da Crivellari pelo meio. Subindo o Flamengo. Boa bola com a Isadora. Aqui na direita ela recebe. A bola correu um pouquinho, mas ainda fica no domínio do Flamengo. Isadora tem 2 em cima. Tentou passar no meio das duas. Consegue o lateral pela direita. Na verdade, só para me consertar, o gol foi da Cris naquele jogo. O gol foi até da Cris, mas era uma jogada parecida, né? Dessa de pressão ali por trás na saída de bola. A Crivellari também estava ali, mas o gol foi da Cris naquele jogo. Lateral que vai ser batido pela Mona Lisa. Então, como informou a Julie, mais 3 minutos. Jogo até 48. Tenta a Thaísa. Mas antes, a Kayla joga pela linha de lado. Novo lateral, Flamengo alugando... no seu campo de ataque, ficando mais tempo. Lá no ataque, mais uma falta. Mengão que nesse estadual já goleou o Pérolas Negras por 4-1. Venceu o Serra Macaense também goleando 8-1 fora de casa. Venceu o Fluminense por 2-1 jogando também fora de casa. E na última rodada empatou com o Botafogo 0-0. E até aqui vai vencendo o Vasco fora de casa por 1-0. Gol da Isadora, nossa 77. E aqui vai vir levantamento, hein? Jucinara e Mona Lisa novamente. As duas laterais na bola. Vamos ver quem que vai no levantamento. Mona Lisa sai da bola. Jucinara levantou. Tem subida da Daiane. Ela passa muito perto e sai pela linha de fundo. Flamengo tentando também. Nas bolas paradas, nos levantamentos. Mengão muito forte nessa jogada. Que o Vasco está jogando curtinho com a Bibi. Tem passe com a Ladaga. Apertando a Jucinara, não dando vida fácil. Na saída de bola do Vasco. Ganha mais uma o Flamengo, na boa, na bola. Jucinara pelo meio. Crivellari tenta a bola para elevação. Duda de cabeça buscava Gisele. A Fabiane antecipou e ganhou.
Essa pressão na saída de bola é sempre uma boa saída também. O Flamengo fez isso diante do Fluminense. Fora de casa, tava fazendo bem essa pressão ali na saída de bola. É sempre importante, né? Você ter ali as suas jogadoras mais perigosas, a Dora, a Crivellari, à frente, tentar numa oportunidade dessa, como foi agora a Cris fazendo, naquela oportunidade anterior, tabelando com a Isadora. Aqui a Bibi vai sair jogando, já batemos aí os 48 minutos e assim termina a primeira etapa, fim de papo. O Mengão tá vencendo. Gol marcado pela Isadora, o Mengão marcou os 12 minutos, vai somando mais 3 pontos e também mais um clássico. O Flamengo vai vencendo nessa competição, Marina Damas, Mengão tá vencendo e aquele destaquezinho, daqui a pouco a gente destrincha mais no intervalo. Gol da Isadora, né? Vitória parcial para o Flamengo. Aproveitou a oportunidade, uma das mais claras que teve. Não é um jogo de muitas oportunidades para nenhum dos dois lados. É um clássico, a gente sabe que o clássico é sempre um pouco mais pegado, mas acho que dá para melhorar para essa segunda etapa. Então, estão as atletas saindo do campo de jogo. Arbitragem também. Saindo, nossa Júlia está por lá. E temos a altura do gol e aniversariante do dia. Não é isso, Julie? É, Thiago, ela tá de parabéns hoje, não só pelo aniversário, mas também pelo gol. É, Isa, queria que você falasse sobre esse primeiro tempo do Flamengo. A cara de um clássico. A gente já sabia que não ia ser fácil, né? E, enfim, queria que você comentasse sobre esse e também sobre o seu gol. Bom, a gente tá, sabia que ia ser um jogo muito difícil, tá jogando aqui na casa delas. É um clássico, né? O Vasco é um time muito, muito grande, tem história aqui no Rio de Janeiro. Então, sabemos que um clássico Vasco-Flamengo sempre é muito disputado. É, acho que a gente agora precisa escutar o treinador, o Bari, saber o que para voltar melhor para o segundo tempo. Acho que a gente precisa um pouquinho mais de paciência, trabalhar um pouco mais a bola, evitar muito esses confrontos, né? É, então, acho que é isso. Agora é esfriar a cabeça, escutar o que ele tem para falar e voltar para o segundo tempo melhor. E o gol... Hoje eu queria dedicar uma pessoa, é meu tio que faleceu ontem, então esse gol foi para ele, que ele cuide de mim e da nossa família lá de cima. Obrigada. É isso, Isa, parabéns, tá? Felicidades, obrigada. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, Julie, trazendo então a altura do gol, nossos sentimentos aí para Isadora, né, toda a sua família, pela perda aí do seu tio, e ela hoje fazendo o seu gol e dando essa vitória parcial para o Flamengo, que vai vencendo a equipe do Vasco. E olha só, você que está aqui nesse intervalo, está começando o intervalo, né? Daqui a pouquinho tem o segundo tempo, mas aproveita nesse intervalo para você baixar o FlaApp. Você ainda não baixou? Então, se liga, torcedor. Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No FlaApp, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio-torcedor, ingressos e tudo na palma da sua mão. Acesse já a sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do Mengão. Baixe o FlaApp. Tudo sobre o Flamengo em um só lugar. Nossa Marina Damas já deu o destaque dela, daqui a pouquinho vai falar muito mais, teremos melhores momentos, teremos muitos lances aqui, ouvimos a Isadora e a gente vai para um rápido intervalo, mas... Você não sai daqui, continue com a gente. Daqui a pouquinho estamos de volta, hein? Flá TV é mais Flamengo para você. Nação, o FlaApp é o aplicativo oficial do Flamengo feito para você. Nele, você participa de interações, acompanha as notícias sobre o dia a dia do clube, calendário de jogos, venda de ingressos, estatísticas e tempo real das partidas do futebol masculino profissional. Além disso, no FlaApp, você conhece todos os planos de sócio torcedor e pode escolher o melhor para você. Já é sócio torcedor? Só aqui você consegue ativar benefícios exclusivos, disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar, e tirar suas dúvidas sobre o programa. Baixe agora mesmo o FlaApp e tenha tudo sobre o Flamengo na palma da sua mão. FlaApp, o aplicativo do Mengão para a maior torcida do mundo. Alô, nação! Tite estreou com vitória e domingo ele dirige o time pela primeira vez no Maracanã. Flamengo e Vasco!
A partir de 1:30 PM, a gente abre os trabalhos na Flá TV+. 2 horas o sinal abre nas outras plataformas da Flá TV, com muitos conteúdos que só a TV oficial do Mengão pode oferecer. E às 4 horas, a bola rola com aquela transmissão totalmente rubro-negra. Autorizado, perna direita, Pedro bateu, é pra comemorar! Gol! Vamos torcer juntos pela primeira vitória de Tite no Maraca! Na TV mais Flamengo pra você. Estamos de volta, nação, após o intervalo, foi rapidinho, já estamos aqui novamente com imagens de São Januário e daqui a pouquinho o segundo tempo, o Mengão tá vencendo, 1-0 em cima do Vasco. E olha só, nação, tem novidade na área, chegou a parceria entre os mais queridos e agora a Flá TV+ e o Globoplay estão juntos em um só lugar. Então se você é aquele rubro-negro que curte assistir filmes, séries e novelas, mas também se amarra nos conteúdos exclusivos do Mengão, você vai ter todos esses conteúdos em uma única plataforma. Curtiu a novidade? Então não perca tempo, assine agora mesmo o novo combo da parceria Flá TV+ e Globoplay e aproveite todos os conteúdos dos mais queridos do Brasil. Tá aí na tela o Globoplay, para você ter aí esse combo, né, se a Flá TV+ tem no Globoplay. Enquanto isso, já estamos vendo aí na tela os lances da partida desse primeiro tempo. E a nossa Marina já comenta. Esse foi aquele lance, né, Marina? Que a gente falou que foi o mais perigoso do Vasco, né? Talvez o único da partida do Vasco. É. Era a Kayla que estava tentando, né? Acho que chegar ali, né, na jogada. Foi bem no início, 3 minutos de jogo. A única chegada do Vasco. Aí logo o Flamengo respondeu aos 7 com a Jucinara nesse toquinho ali. Bibi foi bem na defesa, mas não foi um jogo de grandes oportunidades. Não foi um primeiro tempo em que as duas equipes tiveram oportunidade. A melhor delas foi o gol do Flamengo. A Crivellari cabeceia primeiro. A raspada da Daiane. A raspada, né? Primeiro, né? Da Daiane. A Daiane é sempre muito boa nesse jogo aéreo. E a Isadora conseguindo ali na finalização. O Flamengo utilizando dessa questão da bola parada para tentar suas melhores chances. Tentou numa outra ali com a Jucinara. O Flamengo é muito forte nessa bola parada. Tanto que o gol do Flamengo começa numa jogada, né, de falta pelo lado esquerdo. Mas como eu falei, não foi um grande jogo de oportunidades. A Isadora até falou uma coisa na entrevista dela, que a gente já tinha chamado atenção durante aqui o primeiro tempo. Trabalhar mais essa bola. Acho que por se tratar de um clássico, o clássico é sempre mais nervoso, as duas equipes querem vencer. Tudo aquilo que a gente já falou e já bateu nessa tecla durante o pré-jogo, dentro de campo a gente está vendo isso acontecer. Não é um jogo... como eu falei, de grandes oportunidades, não é um jogo de grandes jogadas. Acho que falta trabalhar um pouquinho mais esse meio campo do Flamengo com a ausência da Darlene hoje por conta de uma lesão, né? Ela que é desfalque, está sendo desfalque para essa partida de hoje. Acho que está faltando um pouquinho mais de criatividade nesse meio campo do Flamengo. O Flamengo pode explorar um pouco mais isso. A Cris foi uma peça importante nesse primeiro tempo, naquela roubada de bola também teve aquela chance, mas eu acho que
trabalhar um pouquinho mais essa bola, ter um pouquinho mais de calma, de paciência, o resultado já é a nosso favor, né? A gente já vai conquistando esses 3 pontos. Mas tem que tomar muito cuidado também, porque às vezes numa bola, às vezes a gente fica com a posse de bola, chega mais ao ataque, mas às vezes o adversário com uma bola consegue empatar o jogo. Então tem que tomar muito cuidado, todo cuidado é pouco no setor defensivo, tem que ficar sempre ligada, mas faço das palavras da Isadora minha. Trabalhar mais essa bola, ter um pouquinho mais de paciência para a gente conseguir chegar com mais efetividade ao ataque. Exato, então daqui a pouquinho o segundo tempo e vimos nas oportunidades, Marina, o Flamengo muito mais perto de fazer o segundo, né, do que o Vasco de fazer esse gol de empate, né? Porque a Bibi fez 2 ótimas defesas em finalizações da Jucinara, né? Naquela primeira a gente foi ali até na expectativa quem tinha sido realmente, né, que finalizou, mas era a Jucinara ali pertinho do gol, né, nesse posicionamento mais avançado, inclusive nesse lance aí que a gente tá vendo, ó, defesaça aí da Aquele Bibi. Aquele toquinho, né? Toquinho, né? E tivemos aí aquela outra finalização que foi na batida de falta, né? Chute de longe também que a Bibi fez uma ótima defesa. Sem contar o gol também que ela até defende no lance da cabeçada da Crivellari, mas a Isadora tava ela ali. Ela chega a tocar nessa bola, né? Acho que ela chega a tocar ali. Agora olhando por outro ângulo, fiquei com essa dúvida, mas acho que ela chega a tocar assim na bola. Então o Flamengo bem mais perto aí do segundo gol em relação a equipe do Vasco. Ainda teve esse lance aí, né? Da Duda com a Bibi. Uma reclamação até de pênalti nessa jogada. Mas seguiu logo, né? E seguiu, né? Ainda teve mais uma defesa aí da Bibi. Quem tá vendo aí também. Essa bola que passou perto da cabeçada da Daiane. Então o Mengão aí com muito mais oportunidades, né? Em relação à equipe do Vasco, né? Poderia ter feito aí o segundo, mas tem aí o segundo tempo pra gente poder buscar, né, quem sabe o segundo, quem sabe o terceiro, e sair com uma excelente vitória, mais 3 pontos de São Januário. E tem manto novo na área, hein? E esse lançamento tá demais. Pela primeira vez, o Mengão trocou as cores rubro-negras por elementos em furta-cor, ou seja, uma coloração que pode mudar de tom de acordo com a luz. Sensacional, né? Para você garantir o seu manto 3 agora mesmo, aponta a câmera do seu celular pro QR Code que tá aqui na tela e adquira também o seu manto 3, que tá lindo, já chegou, e você pode ficar aí bem trajado, bem trajada também, com esse manto que vai mudando, né, de acordo com a luz. Eu tenho. Eu tô com a minha também, tamo bem trajado, né, Mariana? Essa semana eu fui até pra academia com ele. Já treinou com ele, né? Treinei com ele. Aí sim, mandou bem, nossa Marina Damas aí voando. E olha só, tem participação, hein? A nação tá chegando na hashtag Futebol Feminino na Fla TV. Mandaram aqui, ó, o Luiz Felipe Tanajura, lá de Rui Barbosa, na Bahia, assistindo o Flamengo Sub-17, Sub-15 e também no Feminino. É, a nação faz o seguinte, ó, pega 2 aparelhos aí, né? Vê o Sub-15 e o Feminino ao mesmo tempo. Resolve, né? Bota no computador, bota no telefone. Super sábado na Fla TV, ó. Sabe o que, Luiz, eu gosto de fazer? Até às vezes no computador abre 2 abas... E minimiza uma, né? Bota as 2 do lado, fico de olho ali. É verdade. Aí, tá aí uma excelente solução, Marina. Parabéns. Parabéns, Marina. Uma excelente solução. E olha ela aí também junto com a gente, Thaís Teixeira. Sempre participando. Ela mandou aqui, ó. Hoje tem Mengo. Pra cima delas, vamos apoiar o futebol feminino. As meninas da Gávea. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Fla TV é mais Flamengo pra você. Pra Jara também com manto. Dessa vez com manto 1. E a Cláudia Ramos também sempre junto com a gente. Boa tarde, vamos meninas. Alô Carangola em Minas Gerais, aqui junto com a gente, Cláudia. Beijo pra você também. Thaís também, o Luiz Felipe que tá junto com a gente. As participações que... eles não perdem uma. Não perdem uma, impressionante. Não perdem. Eu fico muito feliz, porque eles estão sempre ligados e mandam mensagem. Porque tem uma galera também que está sempre ligada, mas aí não manda. A gente fica no anônimo ali, não, né? Tem como saber, né? Se está acompanhando, se não está, então manda aquela mensagem. Te gosta. Na hashtag Futebol Feminino na Fla TV. Se falar aqui no chat, às vezes fica um pouquinho mais difícil, né? Às vezes a gente tenta dar uma olhada ali, mas não é sempre que dá. Mas ali na hashtag é certo. E o detalhe, tem que mandar lá no Twitter. Isso, que aí é mais fácil a gente achar a hashtag. Manda uma foto, como a Thaís fez. Como é que tá a sua tarde aí, nesse sabadão nublado? Não sei se tá chovendo aí onde que você tá nos acompanhando. A minha é de trabalho, tarde e noite de trabalho. A gente tá aqui, ó, na Fla TV, trazendo as emoções de Flamengo e Vasco. Estamos vendo as atletas subindo, Marina Damas, mas quero te perguntar, você mexeria na equipe?
daria alguma movimentada nessa equipe do Flamengo para o segundo tempo? Como é que seria a sua decisão aí nesse intervalo, se você fosse o Maurício Salgado? Não mexeria agora não, Thiago. Voltaria com esse mesmo time. Eu acho que dá para você fazer o que provavelmente ele pediu ali antes do jogo com as peças que ele tem dentro de campo, né? Nessa questão de trabalhar mais essa bola, de ser um pouquinho mais criativo. Acho que dá para fazer isso, mas vamos ver aí se ele vai mexer ou não, né? Acredito que não. Vamos então aguardar nessa volta aí das atletas, que já está acontecendo, né? A não ser no setor defensivo, né? Que a Mona Lisa e a Thaís Regina estavam amareladas. Verdade. Então, se ele mudar, pode ser por conta disso. Ali eu já estou vendo a Mona Lisa. A Thaís também está por ali. Então, em termos assim de cartão, né? Em termos das amareladas, elas seguem na partida. E a Júlia, claro, se tiver informações de mexidas, alguma Thiago. Sempre à vontade. A nossa Júlia está aí. Então, fala, Júlia. Só para confirmar mesmo que o time do Flamengo volta mesmo para o segundo tempo, tá? Eu estou só aguardando a volta do time do Vasco para poder informar aqui se vai ter alguma alteração ou não. Beleza, então. Valeu, Julie, nos confirmando. Como falou aqui a Marina, não mexeria. O Flamengo não mexeu. Segue com a mesma equipe. Daqui a pouquinho também o Vasco em campo. Acho que é mais você mexer na sua postura dentro de campo, né? Na postura do Flamengo, de como a gente já falou aí, a gente já apontou o que precisa melhorar durante aqui o nosso intervalo, do que as peças em si. É claro que durante o jogo, né, ele tem peças muito boas no banco também para acrescentar esse time. Pode mexer no ataque, pode mexer lá no setor defensivo, mas eu voltaria também com essa mesma equipe. Então já passamos aí de 15 minutos nesse intervalo. Tá quase aí com 20 minutos desse intervalo, né? E normalmente, eu até falo isso quando o Flamengo subiu, né? Normalmente quem tá perdendo o jogo volta logo, né? Volta mais rápido que o time que tá vencendo. No caso, até passou, né? Dos 15 minutos, o Flamengo já tá em campo. O time mandante ainda nem voltou, né? É, ainda não voltou. Mas o Flamengo quer jogo, quer esses três pontos. Tá, e quer mais gols, né, Thiago? Além do confronto direto, o gol é muito importante nessa primeira fase do Carioca. Se a gente levar em conta que acabou primeira etapa lá com 3 horas e 50 da tarde, né? Já são 4 e 8. Então já temos aí quase 20 minutos de intervalo. Lembrando que o nosso Sub-17 venceu Volta Redonda por 4-0 pelo campeonato estadual nessa primeira fase, que é a Taça Guanabara no masculino. Vencemos o Volta Redonda. No feminino, sub-17, vencemos o Bangu por 7-0. Copa Rio, né? A competição que o Flamengo acabou sendo campeão. E nesse momento tá rolando a bola no sub-15 também, né? O nosso sub-15 masculino. 1-0, gol do Levi, vencendo Volta Redonda lá na Gávea. Rodada dupla dos nossos subs também rolando aqui na Fla TV. Intervalo por lá também. Então faz como a Marina falou. Abre aí duas abas. Tá no computador? Abre duas abas aí. Feminino e o nosso sub-15 masculino. Ou então, deixa aí no computador um jogo, abre no telefone outro e você vai acompanhando os dois ao mesmo tempo. Depois não tem como falar que não que a gente deixou vocês de fora, né? Das transmissões. Sem informação, sem né? Sem informação. E amanhã a gente recorda, né, que teremos o nosso profissional masculino. Novo clássico dos milhões, Flamengo e Vasco. Pré-jogo 1h30 da tarde na Fla TV+, sinal abrindo às 2 da tarde nos canais Fla TV. E a bola rolando às 4 da tarde com a nossa transmissão em áudio. Vasco já retornou. Já está aí no campo de jogo. O Flamengo já também estava aguardando. E vamos ter início da partida com a saída do Vasco. Começa o jogo, começa o segundo tempo. Bola rolando, o Flamengo vai vencendo. Gol da Isadora. E eu acho que teve uma mexida aí na equipe do Vasco, hein? Uma plaquinha ali levantada. Thiago! E é isso mesmo, né, Júlia? Teve uma mexida, né? Sim, o Vasco fez uma mudança para esse segundo tempo. Entrou a 17, Carolzinha, e saiu Maiara, camisa 11.
Beleza, então. Alteração na equipe do Vasco, uma atleta que a gente pouco falou, né, Marina? Maiara, que saiu com a 11, entrando a 17, Carolzinha. E lá na frente, né, porque o Vasco não chega muito ao ataque, só ameaçou naquela primeira chegada, os 3 minutos do primeiro tempo, depois não chegou com perigo mais. Tá querendo modificar aí, daí só oxigênio ali no ataque do lado do Vasco. Então tá aí, mexida na equipe do Vasco, o Flamengo segue o mesmo nesse segundo tempo. É aquele lançamento, tentando o Vasco, bola cortada parcialmente pela Mona Lisa e ela vai ficando com a Bárbara, primeira vez que a Bárbara vai ficando ali mais com a bola. Vai sair aqui pelo Flamengo, fazendo a reposição. A Daiane tá ali caída, abaixou ali na verdade um pouquinho. Uma mancada, deu uma pisada para ver se estava tudo certo. Tudo certo com ela. Segundo tempo já rolando. Você acompanha as emoções do estadual feminino aqui na tela da Flá TV. Mais um clássico Mengão. Venceu o Fluminense 2-1. Empatou com o Botafogo 0-0. E aqui vai vencendo o Vasco. Você falou que quase não falou o nome da Maiara, né, na primeira etapa. Mas atenção na Carolzinha. Marcação ali, porque é uma jogadora que pode fazer esse meio campo. Pode fazer o ataque também. E nesse campeonato carioca, vindo do banco, já marcou gol. Então aquela opção ali que normalmente o técnico utiliza, né, como uma forma de tentar encontrar o gol. Então atenção nela. Aqui o último toque foi do Flamengo. E a posse voltando para o Vasco. Reposição que já vai ser feita um pouquinho mais atrás, né? Adiantou muito ali a Ladaga. E só recordando para você que está nos acompanhando, esse estadual teve uma questão diferente. Tivemos uma fase preliminar com clubes de menor investimento. Daqui a pouquinho eu falo, porque o Flamengo vem apertando essa saída de bola. Ganha a bola o Flamengo. Rivelari, bola com a Isadora. Levanta a Cris, boa bola. Chega o Flamengo com a Gisele. Bateu no canto, a bola passa perto demais. E saiu pela linha de fundo. Boa chegada do Flamengo. Boa finalização e quase o segundo gol, Marina. Gisele que já volta para essa segunda etapa mais avançada, Thiago. A finalização é dela e essa pressão na saída de bola. Assim como foi no jogo do Fluminense, comentei isso durante o primeiro tempo. O Flamengo tem que fazer isso. O Vasco acaba se enrolando ali nessa saída de bola. O Flamengo pode se aproveitar, pode ser uma boa chance de conseguir ampliar esse placar. E aqui o Flamengo dominando essa bola no setor defensivo. Bola com a Daiane. Isa, deixa passar aqui a Anne. Bola voltando com a Bárbara. Deixando de lado com a Thaís Regina. Mona Lisa. E a lança tem toque da Crivellari. A bola sai pela linha de lado. Acho que vai ter o lateral. Tem bola pelo meio, antecipa. E ganha a Jucinara, mas na sequência o Vasco fica com a bola. A Duda vem no sprint de novo, na corrida. E aí foi marcada a falta da Duda. Falta a favor do Vasco. Falta foi em cima da 7, que é a Pepe. Como eu falava, teve uma fase preliminar do estadual. Clubes de menor investimento disputaram uma fase preliminar com 6 equipes. E 4 avançaram para jogar o estadual. Foi o Pérolas Negras em primeiro, o Duque de Caxias em segundo, Tigres do Brasil em terceiro e o Serra Macaense em quarto. E aí se juntaram ao Botafogo, Flamengo, Fluminense e Vasco, que já estavam classificados para o estadual. Aqui tem lançamento, levantamento cortado pela defesa do Flamengo. Teve uma falta de ataque, falta em cima da Mona Lisa. No momento que ela fez o corte de cabeça, foi cortada essa bola aí pela equipe do Flamengo. Ó, de novo o lance, ó. Foi empurrada realmente, né? Um braço. E aí a falta que foi marcada a favor do Flamengo, já batida pela Bárbara. Lançamento foi feito, sai pela linha de lado. Posse ficando com o Vasco. Sobe o Vasco. Lá
avança, tem cruzamento, fica em cima da Daiane. Ia complementando a Mona Lisa, mais um chute de longe. E a posse ficando com o Flamengo novamente. O árbitro vai ali apontando, a marca do tiro de meta. O Vasco nesse início de segundo tempo, né, Marina? Tentando um pouquinho mais, né? Já que tá atrás do placar. Ainda sem assustar tanto, mas ficando um pouco mais com a bola nesse ataque, né? Tenta sair mais para esse jogo, né? Coisa que não fez no primeiro tempo. Fez até ali no comecinho do primeiro tempo, depois não fez mais. Vai tentando entender um pouco mais, tentando ficar mais com essa bola nesse início de segundo tempo. E aí cabe ao Flamengo voltar com aquele, com aquela posse de bola. Não estava conseguindo concluir esse efetivo no ataque, mas era uma questão para melhorar nesse segundo tempo. Por enquanto, eu acho que vai ficando com essa bola. A gente tá vendo de novo aquele lance com a Daiane. Temos aqui quase 6 minutos. A bola aqui pegou ali na barriga na da barriga, Daiane. Na barriga, é. Elas ficaram pedindo um pênalti na jogada. Tudo aí para você não perder nenhum detalhe dos lances da partida. Crivellari conseguiu ganhar. Vem a Cris e avançando, mas antecipou a Kayla, ganhando pelo Vasco. O último toque foi da equipe do Vasco, lateral para o Flamengo. Questão de regulamento no estadual. A segunda barra vão ser 7 rodadas nessa primeira fase. Turno único. Então o Flamengo vai jogar com todo mundo. E o primeiro colocado após as 7 rodadas vai ser o campeão da Taça Guanabara. E depois os 4 melhores se classificam e se enfrentam nas semis do estadual. E depois a final é em jogo único. Semifinal, jogos de ida e volta. Uma decisão, um jogo único. Aqui tá caída a Duda, hein? Sentiu após esse último lance. E tá pedindo ali um atendimento, né? Sentindo bastante dor. Acho que foi um tornozelo. Ai, foi na caída dela. Direito, né? Tornozelo direito, ó. Momento que ela cai, após o carrinho. Quando ela pisa, tem uma torcida ali. No tornozelo direito, hein, Marina? Um lance até parecido com o da Darlene. Exatamente. Semana no, passada. No jogo passado, né? Contra o Botafogo. Que não seja tão grave, né? Que ela possa voltar. Ainda, aí rapidamente, né, é, nessa partida. O semblante dela parece, a expressão dela, né, parece ser de dor aí nesse atendimento médico, Thiago. Torcer para que não seja justamente jogadores de meio campo, né, que a gente tanto falava desse meio campo aí para construção das jogadas. No banco, para a posição de meio campo, né, a gente tem duas volantes, a Kailane e a Nath Pitbull, e a gente tem duas atacantes, a Gica e a Pimenta. E aí vamos ver se ele, se precisar fazer essa substituição, ele provavelmente vai mexer no esquema, né, do time, para a entrada ou da Gica ou da Pimenta, se ele quiser manter esse time mais ofensivo. No lance de azar, né, quando ela vai botar o pé no chão, né, no apoio, após o carrinho, aí pisa em falso. Na semana passada, a Darlene acabou, Thiago, pisando sem querer no pé da atleta do Botafogo e acabou torcendo. E parece que vai ter alteração mesmo, né, Júlia? Infelizmente, acho que não vai dar pra Duda, né? Sim, a equipe médica do Flamengo já fez o sinal de alteração. Vai entrar a Kailane, camisa 5. Foi chamada aqui, daqui a pouco eu informo. Beleza, então. Daqui a pouquinho, mexida no Flamengo. E aqui vem levantamento. Mona Lisa, cruzamento foi feito. Vai ficando lá na entrada da área. Voltou, Jucinara arruma de perna canhota. Voltando aqui com a Mona Lisa. Tentativa do passe. E aí o Vasco também se enrolou. E a posse vai voltar, Thiago, para o Flamengo. Fala, Júlia. Só para confirmar, então, o Flamengo faz a primeira alteração agora, entrando a 5, Kailane, no lugar da 10, Duda. Beleza, então, Kailane, daqui a pouquinho no campo de jogo. Kailane no lugar da Duda, camisa 10. Aqui tem levantamento. Isadora, de perna canhota. A bola foi por cima do gol. 9 minutos e meio. E o Vitor Hugo ampliou o placar lá na Gávea, hein? Atacante do Flamengo fazendo 2-0. O Mengão vai vencendo
o Volta Redonda lá na Gávea, pelo Sub-15. Última rodada da primeira fase, Flamengo e Volta Redonda. Sub-15 vai vencendo 2-0. Mais cedo, Sub-17 venceu 4-0. E no Sub-17 feminino vencemos também o Bangu 7-0. Então hoje não percam aí as contas. São, no total, 4 jogos. E por enquanto, 4 vitórias do Mengão. Exatamente. E sem tomar gols. Detalhe também pertinente, né, Mariana? Tava aqui lembrando os resultados, né? Vendo se não teve nenhum gol. Até o momento, sem levar gols, o Flamengo. Então temos aí 10 minutos e meio. Marina Damas e essa mexida que acabou sendo forçada, né? Por conta de lesão. A Duda se retirando ali do campo, né? Também indo pro banco. E é uma pena numa situação em que a jogadora, ela cai, né? Se pede apoio, ela acaba, parece que torcendo ali, né? A gente não sabe qual vai ser o diagnóstico aí, o que vai ser constatado nessa lesão da Duda, mas ela acaba caindo ali mal com o tornozelo, pisando mal com o tornozelo direito. E vamos observar, né? Porque a Kailane é uma jogadora mais de marcação, né? Mais ele defensiva. Ele deve avançar mais a Thaísa, provavelmente. É. A Thaísa deve jogar numa linha mais avançada. Vamos observar então essa disposição do Flamengo. Fala, Júlia, tem informação? Fala com a gente. É, a nossa camisa 10, Duda, está bem pertinho aqui de mim. Parece que está sentindo bastante dor, porque está chorando. É, daqui a pouquinho eu vou até confirmar aqui com a equipe médica do Flamengo para saber mais ou menos o que pode ter acontecido com ela e informo aqui para vocês. E o detalhe também é que a Daiane está saindo sentindo alguma coisa, né? Tirou até as caneleiras. Pode até ter alguma alteração também na defesa do Flamengo. Vai ter alteração aí no Vasco. Já tá até fora, né, a Daiane? Daiane tirou as caneleiras também. E o Vasco tá mexendo aí. Vamos, seu meio de campo. Já já a nossa Julie Santos nos informa. Mexida no Vasco. Thiago. E deve ter uma mexida no Flamengo também. Não é isso, Julie? É isso, vai entrar agora a Núbia e saiu a 3 da Daiane. Núbia, camisa 14. A Núbia então vai entrar daqui a pouquinho. E no Vasco entrou uma camisa 20. Rosane. Atacante, é, Thiago. Né? No lugar da Andressa, que é uma meio-campo. Fala, Julie. Entrou a Rosane no Vasco, camisa 20, e saiu a Índia, camisa 2. Beleza, então tá aí o detalhe da Julie Santos. Quando aqui, tentava o Vasco. Vasco vem no toque de bola pelo meio de campo. Abertura lá pela esquerda. Ladaga recebe. Tem levantamento. A bola socada pela Bárbara. Tira e afasta o perigo. O Flamengo ficando com ela lá pela esquerda. Isadora pelo meio com a Crivellares girando. Até chegar na Thaís Regina. O Flamengo já com duas alterações. Na ordem médica, né? A Daiane saiu mancando um pouquinho também. E estamos com uma menos, né, Thiago? Porque a Núbia ainda não entrou. A Núbia ainda não entrou, então esse detalhe. A bola tem que sair, né? Pra poder voltar. Enquanto isso, a Kailane vai fazendo ali a saída, né? Como se fosse a zagueira. E a Núbia aí no detalhe, ó. A tela doida pra entrar, né? Essa bola sair pra ela poder entrar. E compor a defesa do Flamengo. Acho que vai ser agora, inclusive. Quase 14 minutos e essa mexida é mais posição por posição, né? A Nubia ainda não estava autorizada. Vai agora entrar. Ela volta. Agora né? Sim. Querendo ter falado assim, não, agora não. A quarta árbitra me falando, né? Mas já tinha autorizado, né? A bola já tinha saído, então. Enfim, em campo a nossa Nubia. Alteração zagueira por zagueira, Marina. Zagueira por zagueira, exatamente. Eu não sei se aconteceu alguma coisa, provavelmente ali com a Daiane, né? Porque ela sai, ela tira a caneleira, sai, então provavelmente foi alguma coisa, talvez, que precisou ser forçada, né? Mais uma agora jogadora, só que agora do lado do Vasco, não sei se vai precisar ter substituição. Depois só o pedir pra Julie confirmar pra gente se foi a saída da Índia ou da Andressa pra entrada da Rosane, camisa 20. Fala, Julie.
só para informar que o Vasco fez mais uma alteração. Entrou a 19 Ana Caroline no lugar da Graciela, camisa 7. E sobre a Daiane, desde que ela teve uma dividida ali, que ela sofreu uma pancada, ela já estava com a mão na barriga. Então, eu posso até confirmar, mas pode ser que seja isso. É, então, mais uma mexida no Flamengo, duas no total, mais uma no Vasco, são três no total. E a gente vai trazendo todos os detalhes. E aí você não perde nada. Bola chegando aqui com a Índia. Tem lançamento de perna direita. Raspou de cabeça participando a camisa 17, Carolzinha. Subindo o Vasco. Tem finalização de longe. A Bárbara defende, não solta. Vasco nesse segundo tempo ficando mais com a bola, ficando mais no ataque. Até finalizando de longe, né? É, tem que se recuperar na partida, né? Então, chutando mais, ficando mais no ataque. Finalização de fora da área para tentar pegar ali a Bárbara. Tentar, né, pegar a Bárbara desprevenida. Mas é um Vasco que vai querendo correr atrás desse resultado, né? Até agora está invicto, assim como o Flamengo. As duas equipes começaram esse jogo de forma invicta, só que o Flamengo tinha um empate, né? O Vasco até agora vinha de vitórias. Está conhecendo a sua primeira derrota até então. E o Flamengo, importantíssima, Thiago, essa vitória para garantir esses três pontos e subir na tabela. Fala, Julie. É, só para confirmar o que a Marina tinha perguntado, foi a 8 mesmo que saiu a Andressa. E agora vai fazer mais duas alterações o Vasco, eu já informo. Beleza, então daqui a pouquinho... Deixando todo mundo lá, né, do outro lado. Realmente está querendo dar esse gás, até porque o Vasco volta com mais posse de bola e com mais finalizações nesse segundo tempo. Agora toda atenção é pouca para o Flamengo e voltar com aquela posse de bola e tentar ser um pouco mais perigoso no ataque do que foi no primeiro tempo e chegar mais, né? Ter mais essa posse de bola para controlar um pouco mais o jogo. Então o Vasco está aí mexendo. E está mexendo também na sua defesa, né? Mexeu no ataque e também na defesa. Então, mais duas alterações no Vasco. Thiago. Quando vamos ter aí tempo técnico. Fala, Julie. Só para confirmar as alterações do Vasco, entrou 19 Ana Caroline no lugar da 9 Anne Marabá e a 13 Jennifer no lugar da Kayla, camisa 4. Então, mais duas alterações na equipe do Vasco, né? Enquanto isso aí na sua tela, ó, tela dividida, porque tá rolando também Flamengo e Volta Redonda. E o Mengão tá vencendo por 2-0, também rolando esse jogo aqui no YouTube, né? No canal da Fla TV. E eu recebi até informação de que o segundo gol do Flamengo acabou sendo dado pro Rian Roberto. Não foi dado então pro Vitor Hugo, mas... Atacante também, né? Gosta muito de marcar. O importante é sair o gol, né, Marina? O importante é sair o gol, o importante é que a gente tá vencendo por 2-0. Exato. E aqui a Fla TV é isso aí, ó. Coloca as duas telas pra você poder curtir, pra você poder acompanhar. Tá tendo tempo técnico aqui no feminino? Você vai curtindo um pouquinho do masculino também, né? Nosso sub-15. Nossa base também brilhando, vencendo. E aí lá na base, aproveitar que tá com tempo técnico aqui, parada técnica, lá na base a vitória é importante para você poder ter um mando de campo e também para ter essas vantagens, né, nas quartas de final, na semifinal e depois na final aí vai depender se não for o Fluminense, né, o adversário. Porque o Fluminense, por enquanto, tá na primeira colocação. Estava até o jogo, até essa rodada iniciar, né. Show de bola. E sabe quem tá junto com a gente também, Marina? Quem? A Duda. Oh, Duda Mendes. Meu xodó, meu xodó. Mandando aqui, ó. Um abraço pra você, pra minha xodozinha Marina. Falou que tá acompanhando aqui a gente. Lá de Pedro II, no Piauí. Piauí. Valeu demais, Duda, pela participação. Mandou até uma foto aqui, né? Mandou até um print aqui da transmissão. Eu quero ver se ela vai me mandar esse print também.
Tá aqui cobrando a Marina. Manda aí pra nossa Marina Damas, Duda, sempre participando aqui junto com a gente na transmissão do futebol feminino. Valeu, Duda, um beijo. Valeu pela participação. E aqui, ó, lateral com a Jucinara. Já temos bola rolando novamente. Lateral já batido, arremessada a bola. A busca pela Gisele. Tira, afasta o perigo. E a zagueira Jennifer. A Núbia vinha fazendo a proteção, mas acabou cometendo a falta. Muito pertinho da área, hein? Bem por muito próxima. Pouco não foi um pênalti, né, Marina? Muito próximo ali, né? Acho que as jogadoras estão até... Chegou uma jogadora ali do Vasco, não sei se tentando cobrar isso, mas foi um lance bem, bem próximo ali dentro da área. Jogada perigosa do Vasco. A falta da Núbia, ó. Novamente a jogada. Ele tá revendo aqui para você poder curtir. A falta foi em cima da Sheila, camisa 10. Na marca dos 19 minutos, falta que foi assinalada bem no limite, né? A falta que vai ser batida pela Ladaga. Falta marcada pelo Wallace Rufino de Lima. Aguardando ali a Sheila se levantar. Ela tá sentindo aí bastante. É aquele momento também do jogo, né? Marca dos 20 minutos, 15 para 20 minutos. Que as atletas começam a sentir um pouquinho mais a parte física. É, o toque tem que, a gente tem que pensar, né, na parte do toque, né? Ela cai dentro da área, né? Mas o toque acaba acontecendo ali muito próximo. Aqui a Bárbara no lado esquerdo, orientando a barreira do Flamengo. Temos aí três atletas, quatro no total. Mona Lisa, Crivellari, Núbia e Kailane. Também chegando pertinho a Jucinara. Chance do Vasco, tem falta. Pela direita, barreira do Flamengo já armada. As mais altas aqui. Mais perto dessa... dessa baliza em que a Bárbara não tá. Essa trave que a Bárbara não tá. Vem a batida da Ladaga. Batida, Bárbara espalma! Linda defesa da Bárbara. Defesaça! A Ladaga bateu e a Bárbara foi lá, saltou. Espalma bonito, jogando para escanteio. Que defesa, Marina Damas, da nossa Bárbara. Goleira camisa 1, daqui a pouquinho você fala porque o Vasco vem de novo. Bola vem fechada e passa por cima do gol. Na melhor chance do Vasco, quando precisou, a Bárbara estava lá e fez uma linda defesa. Defesaça, evitando o gol de empate. Se no primeiro tempo ela não precisou trabalhar, e que bom, nessa segunda etapa agora também não está precisando trabalhar tanto. Mas quando foi acionada, foi brilhante. Defesaça da Bárbara na melhor oportunidade do jogo na segunda etapa. E aqui tem falta em cima da Crivellari, mais uma falta na partida. E é aquilo que a gente falava no intervalo, né, Thiago? A bola parada. Às vezes o Flamengo teve ali mais o controle, mais a posse de bola no primeiro tempo. Mas no segundo tempo a gente tinha que ter muito cuidado com isso, porque numa bola o Vasco podia tentar chegar ao empate. Quase chegou agora. Foi uma chance muito perigosa para o Vasco, mas a Bárbara foi muito bem nessa defesa. E aqui tem jogada pelo lado direito. Tentando avançar, a bola saindo pela linha de lado e a Julie tem informação. Fala, Julie. É, eu procurei aqui a equipe médica do Flamengo para saber o que tinha acontecido com a Duda, o que possivelmente pode ter acontecido. Daqui a pouco eu falo. Aqui tentava o Vasco pela esquerda e a bola vai ficando com a Bárbara, que se antecipa e joga pela linha de lado. De lateral de novo aqui a equipe do Vasco, aos 22 minutos. Na verdade, tá dando escanteio. A bola tinha saído, né? Quando a Bárbara tentou fazer o corte. Em novo levantamento. Bola alçada. Subiu de cabeça e o gol do Vasco. Gol de empate aos 22 minutos. Subiu, a bola acabou passando por cima da Bárbara, o gol de empate.
jogo aqui pro Vasco, pareceu a Sheila na cabeçada. O gol de empate. O Vasco deu aquela insistida, ficou mais no ataque. E acaba empatando o jogo. Marina Damas. É, o Vasco volta com essa postura pro segundo tempo, né? A postura de tentar buscar esse placar, de tentar ficar mais com essa bola, chegar ao ataque. Tinha tido uma oportunidade bem perigosa minutos antes. Agora não desperdiçou. De cabeça conseguiu esse gol de empate. Essa foi a postura que o Vasco adotou pro segundo tempo. Conseguiu. O Flamengo não volta com uma postura tão boa para essa segunda etapa. Subida ali da camisa 7, né? A Pepe. Thiago. Tava a Sheila também na jogada. Tava a Pepe. Sheila com a Pepe, né? É, último toque da 10, Sheila. Fazendo esse gol de empate. Fala, Julie. Aproveitar para dar informação aqui da Daiane e também da Duda. Eu falei com a equipe médica e a Daiane, ela está com uma contratura muscular na posterior. Além disso, também ela sofreu aquela pancada que eu disse no abdômen, na costela, na verdade, que a médica falou. Então, é isso. E a Duda é uma possível torção de tornozelo. E aí vai ter mexida mais uma na equipe do Vasco, hein? Após esse gol de empate. Tem mais uma mexida. Que a Sheila vai sair. Ela que estava sentindo o lance anterior, né? Numa falta. O gol que foi aos 22 minutos desse Thiago. Segundo tempo. E mexeu, né, Julie? Alteração na equipe do Vasco. Entrando 14, esquerdinha. E saindo Sheila, camisa 10. Esquerdinha, então, no campo de jogo. Saindo a Sheila, que fez o gol. Né, envolvida ali no lance, né? Junto com a Pepe. E o Vasco empatando o jogo aos 22. Bola com a Thaís Regina. Núbia. É o Flamengo tendo que voltar agora pro jogo e buscar o segundo gol. Ainda tem jogo pela frente. Thaís Regina deixando com a Mona Lisa. Ailane recebe. Tem roubada de bola do Vasco. Ataque sendo armado, tentou de letra. Por baixo Thaís Regina. Ganhando pelo Flamengo. Vem Thaísa. Lado esquerdo acionando a Jucinara. Avança o Mengão. Jucinara levantou. Tem um toque e um corte parcial. Volta com a Ailane. Pede no meio a Cris, recebeu. Jucinara pedindo na esquerda. Cris avança. Tem Ailane do lado direito. Bola que é bloqueada, mas fica com a Ailane. Levanta a Mona Lisa. Tentava a bike aqui, Velária. Bola controlada pela defesa do Vasco. Voltando com a Núbia. Tentava aqui o Flamengo pela esquerda, mas acho que tem atleta caída do Vasco. Mais uma. Como falamos, né? Momento que a parte física vai pesando. E já temos aí 26,5. Resultado que mantém o Vasco na ponta, 13 pontos nesse momento, e o Flamengo vai ficando com 11 pontos. Em termos de tabela, né, Marina? Até pro Vasco é interessante o empate, né? Porque ainda se mantém na ponta. Pro Flamengo não é nada bom, né? Que já disputou esses três clássicos, esses jogos que são determinantes, confrontos diretos. Daqui pra frente, é óbvio, são times de menores investimentos. A tendência é que o Flamengo consiga essas vitórias, né? Mas por ser o último jogo de confronto direto, esse empate não vai sendo nada bom. Mas ainda tem jogo aí pela frente. Vamos em busca dessa vitória. Vamos adotar uma postura melhor pra esse restante de segundo tempo. Ainda tem 20 minutos aí pela frente. Muito jogo ainda. Mengão buscando o segundo gol para sair com a vitória. Lembrando que o Mengão venceu Fluminense por 2-1. Fora de casa. Quem sabe não repete a dose. Thiago. E vence aí também o Vasco jogando longe dos seus domínios. Subindo o Vasco pela direita. A bola sai. E é lateral. Fala com a gente, Julie. Vai entrar agora Gica e Pimenta no Flamengo. Vem. Força total no ataque do Flamengo, Gica e Pimenta, atletas que
jogaram até também na base do Flamengo, jogaram no sub-20. Estão aí no nosso profissional também. Variam bastante, né? Jogaram sub-20, já estão aqui no profissional. Pimenta já foi até artilheira do Carioca em 2021 no profissional. É verdade, já jogou bastante no profissional, inclusive. Pimenta também é dica. Tá vendo aí um lance de impedimento? Bem observado, né? O atleta do Vasco estava à frente, mas o toque foi do atleta do Flamengo. Essa foi a reclamação, né? Das jogadoras do Vasco. Do toque ter sido do Flamengo, o impedimento sendo marcado. 28 minutos, segundo tempo. Empate até o momento, 1-1 no placar. Gica e Pimenta ali aguardando. Poder entrar no campo de jogo. Tá ali sendo feitas as últimas anotações na súmula, né? Os detalhes sendo ajustados para elas duas poderem entrar no campo de jogo. Jucinara batendo lateral, jogando com a Gisele. Deixou com a Isadora. A Gisele vem na disputa. Quase ganha por baixo. Assim que o Ju Pacheco faz o lançamento. A Núbia faz aquela proteção. E o Flamengo fica com a posse. Thiago. Agora sim as alterações. Julie, é contigo. A Gica entra agora no camisa 21 no lugar da Isadora, camisa 77. Aguardando aí a mexida da Pimenta. Que tá ali com a camisa 26. Gica já em campo, como você tá vendo. E sai Mona Lisa, camisa 2. Perfeito, então. Pimenta. E Gica. Será que a Pimenta vai fazer essa função da Mona Lisa ou a Gisele, vai ter o recuo, né, da Gisele? É, né? Vamos ver. A gente até falava sobre, no intervalo, né, sobre substituição da Gisele fazer essa lateral. Eu acho que vai ser isso mesmo. É, eu tenho a opção da Jucinara também. Vamos ver como é que vai ser essa disposição do Flamengo. Jucinara caindo mais pela esquerda, né? É que a Gisele, ela volta pro segundo tempo mais avançada, né? Mas jogando ali naquela linha ali mais próxima ao ataque. E a Pimenta é uma jogadora de ataque. Então provavelmente vai ser isso. Ela deve recuar um pouquinho e jogar a Pimenta lá na frente junto com a Crivellari, que se manteve, né? E a Gica. Aqui vem Vasco pela direita. Levantamento. Passou por todo mundo e fica com a Crivellari. Lá pela direita. Lançou. Domina. Calma o jogo aqui, a Gica. Bola com a Crivellari, tem campo, tem espaço. Vai avançando a Crivellari. Bom passe pela direita, achando a Gica. Tocada aqui a Gica, camisa 21. Dominando a Cris pela direita. Gisele de novo com a nossa Gica. Domina a Thaís Regina pela esquerda. Jucinara atrás dela. Núbia tem lançamento. Crivellari não teve domínio. E a bola sai pela linha de fundo. 31,5. É, e ela também estava em posição de impedimento também, a Crivellari, nesse ataque do Flamengo. A Bibi vai fazer a reposição. Estamos aí chegando nessa reta final da partida. 32 minutos quase. Por cima aqui, chega a Thaís Regina. Aí a jogadora do Vasco caiu e a falta foi marcada. Marina, 32 minutos, 1-1 no placar. O Flamengo tem que buscar esse segundo gol mais rápido, né? Porque o Vasco tá buscando crescer no jogo após esse gol de empate. Exatamente, Thiago. O Vasco vai buscando um crescimento na partida nessa reta final, né? Quer se manter invicto, assim como o... Vai se mantendo invicto, né? Mas quer se manter com mais uma vitória, na verdade, na sequência e se isolar lá na liderança. Segue. Aqui tentava o Vasco, domínio de costas. Bola ia ficando com o Flamengo e teve uma falta de ataque. Vai ter cartão pintando também pro lado do Vasco. E olha só, lá na Gávea, o Pauaca faz o terceiro do Flamengo. Em cima do Volta Redonda pelo sub-15.
Mengão chegando ao terceiro gol do nosso sub-15. Primeira fase também de campeonato estadual por lá. Assim como aqui, né? A Taça Guanabara no feminino. Também rolando lá no masculino sub-15. Lateral já batido pela Índia. O Jucinara ia ganhando, mas teve uma falta. Jogo mais picotado nesse segundo tempo, né? E vai tentando parar um pouco a velocidade do Vasco. O Vasco vai tentando ligar esse ataque mais veloz, né? Pra tentar pegar ali o Flamengo um pouco mais desprevenido na defesa também. E é a forma que encontra pra paralisar essas jogadas do Vasco, que voltou melhor pro segundo tempo. Aí o Vasco tem a falta. Levantamento feito, tira a defesa do Flamengo, ficando com a Crivellari. Bola pelo meio com a Cris. Girou com a Kailane, Cris de novo. O desarme, tem chute de longe, a bola passa perto do gol da Bárbara. E sai pela linha de fundo. E teve mais oportunidades na primeira etapa em relação ao Vasco. O Vasco está tendo mais oportunidades nesse segundo tempo. E vai arriscando de fora da área também. Essa segunda finalização que o Vasco arrisca de fora da área, para, como eu falei, já tinha falado isso, né? Tentar pegar a Bárbara ali um pouco desprevenida. Encontrou o gol também numa bola parada, né? Na cobrança de escanteio. Uma jogada de bola parada. O Flamengo ia tentando chegar ali com a Pimenta, mas acabou não conseguindo. Foi muito longa essa bola. E mais uma vez o Vasco ameaça. Então, como eu falei, né, o Vasco adota uma outra postura para esse segundo tempo. O Flamengo ainda não conseguiu se encontrar um pouco no jogo. O Maurício mexeu duas peças agora no ataque, né, recentemente. Colocou a Gica e a Pimenta. Mas essa bola precisa chegar lá no ataque, não tá chegando. Aqui teve uma falta que a Índia vai fazer a reposição. Acabou deixando essa bola com a Fabiane. Corte aqui da Núbia, ficando pelo meio. O Vasco tenta subir, mas o Flamengo vai lá e ganha com a Jucinara. Bola com a Kailane. Boa raspada de cabeça, chegando com a Gica. Tentava a bola com a Pimenta. O passe acabou sendo errado. Jucinara mata no peito, deixando bola mais à frente com a Cris. Boa jogada, recebendo Pimenta. Abertura pela esquerda. É a Gica que vem subindo. Gica levou na direita. Arruma até a Pimenta ainda pela esquerda. Passe atrás, acabou saindo errado. O Vasco vai lá, antecipa e ganha. 36 minutos desse segundo tempo. O Flamengo fez 1-0 no primeiro tempo com a Isadora e tomou gol de empate. Aos 22 da segunda etapa, gol da Sheila. Fez a proteção. E aí a atleta do Vasco foi sair jogando, né? Dá um chutão. Acabou atingindo a própria jogadora também do Vasco. Tá ali caído no chão sentindo. Olha, foi uma pancada, hein? Quase 37 minutos desse segundo tempo. 1-1 no placar. Sobe o Vasco pela esquerda. Tem lançamento. Lá pela canhota também. Thaís Regina deu aquela proteção. Fez a proteção e a bola sai em tiro de meta. Agora já faz a reposição pela esquerda, chegando com a Thaís Regina. O Sinara já passa bem pela marcação do Vasco, mas acabou sendo desarmada. Carolzinha deixando com a Pepe. E aí o cruzamento fica nas mãos da Bárbara novamente. Trabalhando bem mais nesse segundo tempo a Bárbara. Ela tá pedindo ali movimentação, né? Abertura para poder fazer o passe. Núbia
deixando com a Gisele. Kailane passa no meio de duas. Kailane, boa jogada, bom lance. De novo com a Gisele. No meio que impede a Cris, recebendo. Thaísa, abertura com a Pimenta. Pimenta levantou, Crivellari tentou também de bike, foi marcada a falta. E aí mais uma falta a favor do Vasco. Que, como falamos, né, para o Vasco, empate não é mau negócio, segue na ponta. É, se a gente for botar esse peso para as, né, duas equipes, né, para o Flamengo não é vantajoso, para o Vasco não é dos piores resultados, até porque saiu atrás, né, no primeiro tempo não teve chance, nesse segundo tempo volta assim, tendo as melhores oportunidades da partida, consegue esse gol de empate, mas falando em termos de tabela, o resultado não vai sendo tão ruim, diferente para o Flamengo, que, como a gente já falou, esse é o terceiro e último clássico dessa primeira fase, vai sendo um resultado que não era o esperado. E acabou lá na Gávea, hein? Flamengo 3-0 em cima do Volta Redonda pelo nosso Sub-15, gols do Levi, Rian Roberto e Pauaca. O Mengão vencendo lá no Sub-15, terminando a primeira fase. E agora vem o mata-mata do estadual, tanto no Sub-17 quanto no Sub-15. E provavelmente terminando na segunda colocação, que eu dei uma olhada aqui, o jogo do Fluminense, o Fluminense estava vencendo também, que era o adversário, o time que estava uma posição acima da nossa, né, na primeira colocação. Então tá aí fechando essa primeira fase, Flamengo no Sub-15, também no Sub-17, e aqui ainda estamos na quinta rodada, teremos mais duas no total. E aí depois também, claro, semifinal mata-mata do feminino. Bola levantada, tentativa do Vasco. Cabeçada sai pela linha de fundo. Se lamenta, né, após esse levantamento, ó. Bola que vem da esquerda. E a cabeçada da camisa 19, Ana Caroline. Olha como é que ela subiu ali, ó. Quase que de costas. Aqui teve mais uma falta, mais uma atleta caída. Já temos 40 minutos. Quase 41 jogados nesse segundo tempo. Aí aquele momento que muitas atletas vão caindo. Aí o tempo vai passando. E aqui a falta já batida. Lançamento, cabeçada. No chão, quase que a atleta do Vasco conseguiu ter o domínio. Pimenta. Jucinara recebeu. Opa! Levantaram a Crivellari, mas teve vantagem. Pimenta. Avançou Pimenta pela esquerda, pedalou. Bonito lance. Pimenta, cruzamento. Tira a defesa do Vasco, jogando pela linha de fundo. Olha a jogadaça da Pimenta, mas tinha que dar um cartão pela falta. Lá atrás, o retroativo, né? Porque mandou seguir o lance. Pela falta que cometeu ali a atleta do Vasco, tinha que ter aquele cartãozinho, né, Marina? Tem que ter sobrado agora. Detalhe pra essa jogada da Pimenta, né? Depois de muito tempo do Flamengo não conseguir chegar ali no ataque, a Pimenta foi bem nessa jogada, conseguiu um escanteio. Que isso, levantaram a Crivellari. E se para o jogo, acho que ele daria o cartão, mas agora, né, passou e pode fazer isso, né? Pode dar o cartão depois. Aqui vem levantamento, Jucinara posicionada. Levantou, Jucinara tenta o Flamengo, cabeçada no canto, Bibi, sobrou, Crivellari de novo, Bibi, espalma duas vezes, impressionante, não sai o gol do Flamengo, Thaís de cabeça, defendeu o Bibi, Crivellari de novo, Bibi, espalma pela linha de fundo, quase, quase o segundo do Flamengo. Parou na Bibi duas vezes. Tenta o Flamengo ainda nessa bola levantada. Jucinara atravessa o campo para bater novamente o escanteio. Pega muito bem na bola. Faz também indicação de jogada. Jucinara, bola fechadinha. Tem desvio, vai pintando, evoluiu. Gol!
É do Mengão, é do Mengão, é do Mengão! Na batida da Jucinara! A raspada contra de cabeça! Apareceu pegando na Ladaga! Subiu! Thaís Regina! E o toque da Ladaga! Fazendo o gol contra! Nessa bola levantada fechadinha da Jucinara, como eu falei! Pega muito bem na bola! E o Flamengo tá na frente de novo. Aperta o Flamengo e faz o segundo gol. Ladaga. Gol contra, mas a favor do Mengão. Então, o Mengão vai orgulhando a sua nação com esse gol contra. Virando, virando. E mais uma vez na frente, 2-1. Mengão vencendo, Marina Damas. Gol contra da Ladaga. Cara, é aquele gol do Ufa, Thiago. Aquele gol que é cinco muito minutos importante. De acréscimo. Como a Dili trouxe agora, jogo que vai até... aos 50 minutos, mais 5 minutos, aqueles 5 minutos agora, eu não... É, óbvio, né? O Flamengo não é aquele time que fica ali só na defesa, recuado, mas nesse momento, principalmente do jogo, em que o Flamengo teve a melhor chance da segunda etapa só aos 42 minutos do segundo tempo, e foi encontrar o gol logo em seguida, é importante se manter muito bem defensivamente. O Vasco vai fazer de tudo para encontrar esse gol de empate mais uma vez nesse finalzinho de jogo. Agora a gente está tendo um princípio ali de confusão, mas vamos seguir o jogo. Vamos seguir o jogo até então. Né? Tava tudo tranquilo, é um clássico. O clássico é sempre mais pegado, mas é um gol do alívio. É o gol do alívio depois de muito tempo. Destaque para aquela primeira jogada da Pimenta, lá pelo lado esquerdo. Jogadaço. Foi ela que originou o escanteio, que depois acabou originando um outro escanteio, né, nas duas defesaças da Bibi, na cabeçada da Thaís Regina e depois na finalização da Crivellari. E agora o gol do Flamengo, gol contra, né, da Ladaga. E quem subia ali na bola, tentando um desvio, foi a Thaísa, né? Camisa 17 parecia ali pertinho da Ladaga. Eu até aguardei, né, para ver se realmente o desvio tinha sido da Ladaga ou da Thaísa. Mas acabou sendo gol contra da... Camisa 6 da equipe do Vasco. Aos 42 minutos, Mengão na frente. Teve ali um pequeno entrever, uma pequena confusão, mas tudo já ajustado. Faltando menos de 4 minutos, né? Vamos bater aí daqui a pouquinho 4 minutos. Pouco mais aí, na verdade, 4 minutos para terminar o jogo. Já temos quase 46. Vem levantamento da equipe do Vasco, é o momento de afastar essa bola daí. Tirar para qualquer lugar essa bola. Em levantamento, a bola saindo pela linha de fundo, nem precisou fazer o corte. A bola já sai pela linha de fundo. Confirmando para você que acabou o sub-15, hein? Mais cedo o sub-17 venceu por 4-0, né? O nosso masculino venceu Volta Redonda e agora há pouco acabou o sub-15 também lá na Gávea. 3-0 em cima do Volta Redonda. E o nosso sub-17 feminino, que goleou mais cedo o Bangu por 7-0. E aqui vai vencendo o Vasco. 2-1. Clássico do dia. Mengão vai vencendo no feminino. 46,5. É o tempo correndo. E a gente quer que corra mais rápido possível, né? Pro Flamengo confirmar essa vitória importantíssima. Para o Mengão tomar a primeira posição do Vasco. Ficar na primeira posição e empurrar o Vasco para a segunda posição. Aí o Botafogo joga amanhã. E a gente tem que torcer para o tropeço do Botafogo. Empate é o suficiente. Aqui tem lançamento. Tentativa do Vasco completa aqui a Thaís Regina. 47 minutos. Reta final do jogo. Matando o peito a Ladaga. Tenta avançar. Mais à frente tem a marcação do Flamengo. Gisele. Flamengo assumindo a ponta nesse momento. Ficando na primeira posição nessa Taça Guanabara, que é muito importante. Que além de dar o título da Taça Guanabara, que é mais uma taça, dá vantagem até a decisão, né? Tanto na semi, decisão também pro time na primeira posição. A decisão, lembrando, hein? Jogo único. Nesse estadual feminino, diferente, né, do que havia acontecendo, que vinha acontecendo nos últimos anos. Quase 48 minutos, o Vasco vai tentando os últimos suspiros na partida, mas o Flamengo ganha mais uma. Jucinara levantou, domina a Pimenta,
Fez uma jogadaça aqui. Até o momento, vai mudando o jogo. Inicia dela, como falou muito bem a Marina. Os escanteios que geram as ótimas oportunidades do Flamengo. Inclusive a oportunidade que saiu o gol contra da Ladaga. De cabeça corta a Núbia. Pelo meio chega a Kailane. Não consegue afastar muito essa bola. A Jica deu ali uma espetada, deu uma apertada. O Vasco continua com ela. Thaísa pelo meio. Vasco vem girando essa bola, rodando essa bola. E o Flamengo se defendendo como pode nesse final, nessa reta final de partida. Pimenta ganha pelo Flamengo. Jica, bola com a Cris. Acabou tendo desarme que virou um passe com a Crivellari. Volta tudo a Crivellari até chegar na Bárbara. Tem opção pela direita com a Núbia. É lá que ela sai jogando. Boa bola da Núbia. Com a Gisele. Último minuto de jogo. Gisele com a Cris. Lança. Gisele de cabeça. Falta em cima dela. Falta importantíssima, né, pro Flamengo ganhar mais alguns segundinhos. E vai ter mais uma falta o Flamengo nesses últimos segundos. Mengão conquistando vitória importantíssima. Duelo direto. Times na parte de cima da tabela. O Vasco, que começou como título, como primeiro colocado nessa tabela, né? O Flamengo na terceira posição. E o Mengão vai assumindo essa ponta. E falta já autorizada para a batida a Jucinara. Guardando a movimentação. Autorizada aí novamente. Nossa, 81. Lançamento. A bola passou por todo mundo. Saiu pela linha de fundo quando termina o jogo. Fim de papo em São Januário. O Mengão vence o Vasco. Fora de casa, 2-1. Os marcados pela Isadora e gol contra da Ladaga. Enquanto quem fez o gol do Vasco foi a Sheila, camisa 10. Vasco chegou a empatar, mas o Flamengo foi lá e ficou na frente de novo. Fim de papo, mais uma vitória. Mengão assume a ponta e coloca o Vasco na segunda posição. Marina Damas. Que jogo, hein, Thiago? Um clássico sempre promete muitas emoções, mas olha, é com essa emoção, sempre com emoção, né? Flamengo torna ainda mais emoção, vitória super importante por conta, principalmente, clássico, todo mundo quer vencer, Flamengo e Vasco, a gente jogando mais um clássico fora de casa. O detalhe, que os dois clássicos que a gente jogou fora de casa, os dois a gente venceu, venceu pelo mesmo placar, 2-1. Diferença é que no contra o Fluminense a gente abria 2-0, o Fluminense diminuiu, depois terminou assim. No jogo de hoje teve um pouquinho mais de emoção. Segundo tempo, o Vasco volta melhor, consegue empatar, mas nos minutos finais o Flamengo consegue esse segundo gol muito importante para a tabela. E a gente vai com a nossa Julie Santos lá no campo de jogo, vitória importante do Mengão. É contigo, Julie. Thiago, eu tô aqui com a nossa lateral, Jucinara, para falar sobre essa vitória super importante do Flamengo. Boa tarde, Jussi. Queria que você falasse sobre essa partida. Eu já tinha falado até com a Isadora aqui que era a cara de um clássico, né? Que a gente já esperava, que não foi um jogo fácil. Mas, enfim, eu queria que você falasse sobre... Agora sim o Flamengo consegue, pelo menos, dormir na ponta da tabela. É um clássico, né? Clássico não se joga se ganha, né? Então, às vezes acaba saindo da parte técnica, acaba saindo do que a gente treinou durante a semana, do que o professor Maurício falou. Mas tem que jogar com raça. O Flamengo é isso. O Flamengo é isso, é pra ganhar na raça. O Flamengo é assim, clássico é gostoso de jogar. Estou muito feliz que é bom, né, ganhar clássico, ganhar do Vasco. No Rio não tem outro igual, né? Assim já se diz a canção. Obrigada, Jussi. Vou liberar só a Jussi aqui. Tá, sim. Pede pra ela botar o áudio que eu mandei ontem pra ela, de como foi o gol. Eita, tá aí então, hein, Marina? Sim. Mandou um recado pra você aí, então. Exatamente. É mais Flamengo pra você. Como é que foi isso aí, Mariana? Essa resenha aí, conta pra gente. Eu vou contar essa história de bastidor, então. Tava esperando o jogo terminar.
Mas ontem, eu e Jucinara, a gente estava conversando. Inclusive, eu quero mandar um beijo para dona Jumara, mãe da Jucinara, que está sempre acompanhando aqui. A Jucy falou, pô, manda um beijo lá para minha mãe também. Eu sempre mando um beijo para a esposa da Jucy, que é a Carol. Então, um beijo para a Carol, para a Jumara, que é a mãe dela, para toda a família da Jucinara, que está sempre acompanhando. E ela me falou, vai ter gol olímpico. Olha... Não, vamos botar na conta da Jucinara, porque... A forma foi pra isso. Exato, foi. A gente pode até mostrar de novo esse segundo gol que a gente tá vendo aqui no nosso telão, se a gente puder botar na tela, pra galera poder acompanhar esse segundo gol. E ela fala justamente isso. Quando aconteceu o gol, eu guardei essa informação. Mas já que ela falou na transmissão que a gente conversou disso... Exato. É dessa forma que ela busca esse gol, né? A bola, acho que... Essa câmera dá até a impressão que ela vai como se fosse direto, né? Tem um desvio, mas ela vem fechadinha, né? Ela vem muito fechada. A ideia é do gol olímpico, né? Mas teve o desvio ali. Mas a ideia dela foi essa. A ideia foi buscar o gol olímpico. A raspada foi da ladaga. Justamente como ela fala no áudio, então... Tá aí. A gente brincou, né? No começo da transmissão. Exato. Falei pra Isadora, ó... Quem sabe pode ter um gol no dia do seu aniversário, presente de aniversário. Tô dando uma profetizada aqui. E que assim seja, que a gente vá fazendo aí boas transmissões e vitórias, que é o mais importante, que a gente conseguiu hoje esses 3 pontos. Mas já que a Jucinara falou, então eu vou falar aqui, eu já explanei aqui na transmissão. E na hora a gente até falou, né? Ela pega muito bem na bola, né? Já na primeira bola já tinha saído um lance perigoso, né? Que a Bibi faz 2 grandes defesas. E depois a bola fechadinha, a Ladaga desvia. E gol do Flamengo. O importante é sair o gol, né? O Mengão sair com a vitória, né? O 2-1, que é importantíssimo. E que o Flamengo fica na primeira posição, né? As duas melhores... Dorme na primeira posição. Dorme. E as duas chances, né, de gol do Flamengo foram justamente começando nessa bola parada, né? A primeira foi uma cobrança de falta no primeiro tempo. E agora, nesse segundo tempo, a cobrança de falta. Exato, escanteio, perdão. Troquei as bolas paradas. Exatamente, o Mengão vencendo mais uma, 2-1 no placar, vencendo fora de casa, né, o que é muito importante, e mais um clássico também, né, já tinha vencido o time do Fluminense, e a gente vai chegando aqui a mais uma vitória nessa competição. E olha só, rubro-negros de todo o país, agora temos uma novidade para vocês, o Nação Sócio-Torcedor está com novos benefícios para você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar, seja aqui no Maraca ou em qualquer lugar do mundo. O programa oficial de sócio-torcedor do Flamengo quer fazer parte do seu dia a dia com vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. São benefícios para você viajar, pedir aquela bebida gelada, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todas as novidades e seja sócio-torcedor do Nação. Tá aí na tela a qualquer momento e em qualquer lugar. Quero saber da Marina os comentários dessa partida. Vencemos por 2-1. A gente pode falar assim, né? No primeiro tempo o Mengão teve as maiores oportunidades. O Vasco dá uma pressionada no segundo tempo, né, Marina? Até faz o seu gol de empate. Sim. Mas aí no final o Flamengo dá aquela apertada que é fundamental e faz o segundo, né? Sim, o Maurício Salgado, ele vai testando muito o posicionamento, né? Ele fala isso em uma das entrevistas nesse campeonato carioca, naquelas entrevistas pré-jogo, sobre questão de posicionamento. E a gente viu hoje um time começando com Gisele, Isadora e Crivellari lá na frente. Jucinara se apresentando muito lá na frente também. É, na verdade, um jogo que começa até com a Jucinara mais avançada, né? No primeiro tempo. O Flamengo encontra o seu gol assim. Primeiro, a Crivellari cabeceia e no rebote. A Bibi até toca nessa bola, né? Tem um desvio da Daiane de cabeça, a Isadora consegue marcar o primeiro gol do Flamengo. Um primeiro tempo em que o Flamengo teve mais a posse de bola, teve mais chegadas ali, o Vasco não ameaçou, não conseguiu ter o controle ali. Foi o Flamengo que chegou muito mais no primeiro tempo, que teve as melhores oportunidades, mas também não foram tão grandes assim essas oportunidades, né? Não foram tão grandes as oportunidades na primeira etapa. Foi um jogo mais realmente de saber administrar ali o placar no primeiro tempo, não criou tanto. No segundo tempo, o que acontece? O Vasco cresce na partida. Talvez já fosse de se esperar por ser um clássico e por ser um time que também ainda não tinha perdido na competição. O Vasco até então, até esse jogo, só tinha vencido, ainda não tinha também empatado.
tem essa sua melhor, a melhor chance do jogo, que foi aos ali mais ou menos, né, na metade do jogo, 20 e poucos minutos, o Vasco consegue aquela cobrança de falta, defesaça da Bárbara, mas logo em seguida, numa bola parada também, as bolas paradas sendo decisivas nesse jogo, o Vasco consegue na cabeçada o gol da Sheila. E aí só dava Vasco. Até que tem essa chance aí com a Pimenta. Pimenta que começa toda, eu acho que a virada de chave do Flamengo nesse segundo tempo, né? Já no finalzinho. Primeiro consegue esse escanteio. A Jucinara cobra ali pelo lado esquerdo. A Thaís finaliza de cabeça. A Bibi defende e na seguida defende mais uma vez com a Crivellari. E na segunda, a Jucinara que cobra esse escanteio bem fechadinho, mas ela adaga ali. Acho que é até com a ponta do coque do cabelo dela, né? Acaba desviando ali, raspando essa bola. Se não desvia, né? Talvez a Bibi pudesse até tirar, mas ainda bem que desviou, né? Que bom que desviou e o Flamengo conseguiu vencer no finalzinho. Uma vitória muito importante, Thiago. Mas aquela, até que eu falei assim, aquela vitória do UFA. Exato. Né? Aquelas, o Flamengo foi conseguir uma chance aos 42 do segundo tempo. Realmente o segundo tempo não foi bom pro Flamengo. Mas precisava fazer o gol, dessa forma fez. E o Mengão vencendo 2-1, sendo aí o líder da competição nesse momento, né, dormindo na liderança, aguardando esse jogo do Vasco, do Botafogo com o Fluminense, que vai ser amanhã. Você que está junto com a gente nesse finalzinho de transmissão, já baixou o Flap? Ainda não? Então se liga, torcedor. Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No Flap, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio, torcedor e, claro, muito mais, além de ingressos também. Tudo na palma da sua mão. Acesse já sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do Mengão do mais querido. Tá aí na tela, baixe o Flaep. Tudo sobre o Flamengo em um só lugar. Tá aí, aproveita, baixa para você ter todas as informações. E Marina Damas, agora viramos a chave para a próxima rodada. Passamos esses desafios todos, né? Nos clássicos Fluminense, Botafogo e também Vasco. Dormimos na liderança com essa vitória por 2-1. E agora temos o próximo desafio, que vai ser Tigres, justamente, né? Contra o Tigres, no sabadão. Isso. A princípio, marcado para o sábado, às 15h. Na Gávea, a gente até comenta nas nossas transmissões. Ó, pode ser que tem alguma alteração, então fiquem ligados sempre nas redes sociais, principalmente no @ Flamengo Futebol Feminino, que lá a gente sempre informa a questão das datas, né, de horário. A princípio marcado para o próximo sábado contra o Tigres do Brasil, mas o mais importante foi passar por essa sequência de clássicos de forma invicta. A gente podia ter vencido o Botafogo também, estaria ali um pouco mais distante, mas já foi. Acho que é pensar agora sempre no que vem pela frente, né? O que já passou, mas seguimos invictos. Vencemos do Fluminense por 2-1, empatamos com o Botafogo em 0-0 e vencemos mais uma vez. É a terceira vitória do Flamengo em cima do Vasco no futebol feminino nessa temporada 2023. Na Copa Rio a gente venceu por 3-1 e venceu por 1-0. Hoje a gente vence por 2-1. 100% invictas nesse clássico dos milhões. O Mengão vencendo mais um clássico, invicto na competição também, né? É bom sempre lembrar, o Flamengo em 5 jogos tá com 4 vitórias e 1 empate. Então, seguimos invictos nessa competição também. E você ainda não conhece a Flá TV+? Nela, você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão. Vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio torcedor do Mengão tem até 100% de desconto na assinatura mensal da Flá TV+. Então, não perca tempo, acesse flatvmais.com.br e aproveite todos os benefícios agora mesmo. Viva muito mais Flamengo! Aí embaixo o site flatvmais.com.br. E nesse super sábado, vencemos todas, Marina. Todas. Sub-15, sub-17 masculino, vencemos lá na Gávea, rodada dupla, o Volta Redonda. Mais cedo, vencemos o Bangu 7-0, sub-17 feminino, levamos a Copa Rio e agora estamos até dando uma encaminhada boa para levar a Taça Guanabara aqui também, no nosso profissional feminino, né? Se a gente fizer as duas vitórias, né? Amanhã tem Botafogo e Fluminense, então te dá aquela
torcida aí para um empate, quem sabe. Dá aquela secadinha, né? Mas estamos encaminhando legal, né, Mariana? Então, mais uma taça. A gente está fazendo o nosso papel, né? Acho, exato, que o mais importante é primeiro a gente fazer o papel, o nosso papel. Óbvio, a gente fica ali torcendo por um tropeço da adversária, no empate. Mas o que a gente precisava fazer hoje era vencer. Era distanciar do Vasco, era conseguir esses 3 pontos. Agora o Vasco tem essa missão dos próximos clássicos. Pra gente já passou. Agora vem os jogos com times de menores investimentos. O Flamengo precisa ganhar, né, para continuar ali no topo da tabela. Vamos ver como é que vai ficar esse restante aí de competição. Um super sábado com super vitórias do Mengão. E amanhã, domingão, hein? Teremos Flamengo e Vasco a partir de 1:30 da tarde na Fla TV+. 2 da tarde, nosso pré-jogo nos canais Fla TV. E claro, bola rolando às 4 da tarde, mais um jogo. Segundo jogo do Tite e o primeiro diante da torcida. Marina Damas, aquele abraço. Mais uma vitória aí na nossa conta. Eu volto, hein? Logo mais você tá de volta, né? A partir das 9. Você aqui do nosso estúdio pra ficar de olho lá no treino, cobrir, levar tudo que a gente pode levar pra nação rubro-negra. Fiquem ligados aí. A partir das 9 da noite, então, teremos esse conteúdo aqui nos canais Fla TV, então, com a nossa Marina Damas cobrindo o treino de hoje. Agradecendo também a nossa Julie Santos, que esteve também trazendo as informações, as reportagens diretamente lá de São Januário. E também agradecer, claro, a audiência que esteve com a gente. Muito obrigado a toda a nação que participou, mandou sua mensagem e esteve aqui conosco. E o assinante Fla TV+, a partir das 7 da noite, teremos o programa Eternos exclusivo na Fla TV+, com a nossa Luana Trindade, contando a história do nosso ex-goleiro Zé Carlos, né? O Zé Grandão, campeão brasileiro de 87. Então, confere lá na Fla TV+. Vou ficando por aqui, um forte abraço. Fla TV é mais Flamengo pra você. Estreou com vitória e domingo ele dirige o time pela primeira vez no Maracanã. Flamengo e Vasco. A partir de 1:30 da tarde, a gente abre os trabalhos na Fla TV+. 2 horas o sinal abre nas outras plataformas da Fla TV, com muitos conteúdos que só a TV oficial do Mengão pode oferecer. E às 4 horas, a bola rola com aquela transmissão totalmente rubro-negra. Autorizado, perna direita, Pedro bateu, é pra comemorar! Gol! Vamos torcer juntos pela primeira vitória de Tite no Maraca! Na TV mais Flamengo para você. Nação, o Fla App é o aplicativo oficial do Flamengo feito para você. Nele, você participa de interações, acompanha as notícias sobre o dia a dia do clube, calendário de jogos, venda de ingressos, estatísticas e tempo real das partidas do futebol masculino profissional. Além disso, no Fla App, você conhece todos os planos de sócio torcedor e pode escolher o melhor para você. Já é sócio torcedor? Só aqui você consegue ativar benefícios exclusivos,
disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar e tirar suas dúvidas sobre o programa. Baixe agora mesmo o FlaApp e tenha tudo sobre o Flamengo na palma da sua mão. FlaApp, o aplicativo do Mengão para a maior torcida do mundo.